Mais uma sessão plenária aqui na Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Para a ordem do dia, em discussão única e votação, teremos uma moção de autoria do vereador Jorge Trindade que envia congratulações à Associação Voleibol União Santa Maria pela conquista do título de bicampeã da Copa Cidade de Nome Toque. Também teremos o Expediente Nobre, que será em homenagem aos 50 anos da Orquestra Sinfônica de Santa Maria, e cujo orador será o vereador Ademar Pozobon. Já na Tribuna Livre, o Legislativo recebe a, o Sindicato de Contadores e Técnicos em Contabilidade de Santa Maria, cujo orador será o presidente Luiz Carlos Teixeira, que vai falar sobre o funcionamento do sindicato. Fique agora com a sessão plenária e até logo. Já tem para nós deliberar. Senhoras e senhores, fizemos todos bem-vindos à nossa sessão plenária ordinária do dia 3 de 5 de 2016. Queremos justificar o atraso da sessão, porque estarmos na abertura da semana da Câmara, descerrando a placa do ex-presidente e também inaugurando o memorial vereador Irani, Irani Panes. Nós solicitamos a secretária para que possa fazer a verificação de cora. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora de Pozobon em plenário. Vereadora Anitta Costa-Beber em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora Doutora Deili Silva em atestado médico. Vereador Isaías Romero. Vereador Pastor João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra em plenário vereador Luiz Carlos Forte, em plenário, vereador Manuel Badic, vereador Marcelo Bisson em plenário, vereadora Marta Zanella, em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardim, vereadora Sandra Rebelato, vereador Sérgio Siquim, vereador Coronel Tavores, vereador Coronel Vargas, em plenário, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Tendo quórum, nós temos a abertura da na... Na sessão plenária, para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Comunicado: Ministério da Educação comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, no montante de R$ 346.048,00. Prefeitura, através de Lei Municipal, dispõe sobre o polo histórico, cultural, turístico, gastronômico e de lazer da Vila Belga. Centro Histórico cria incentivos e dá outras providências. Prefeitura, através de Lei Municipal, autoriza a abertura de crédito adicional especial no valor de 61 mil e altera o anexo 10 da Lei 6025 de 16 de dezembro de 2015. Lei orçamentária anual. Ofícios da Corsan, resposta aos ofícios da vereadora doutora Adele Silva. Requerimentos de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores e comissões. Comissão de Políticas Públicas, vereadora Dimarpo Zubon, vereadora Anitta Costa Beber, vereador Daniel Diniz, vereador Dr. Tavores, vereadora doutora Adele Vereador João Caus, vereador Jorge Trindade, vereador Manuel Badic, vereador Ovidio Maier. Proposições recebidas. Projeto de Lei 8373, da autoria do vereador Marcelo Bisonho, dispõe sobre a circulação de veículos de tração de carga realizada por animais no perímetro urbano no município de Santa Maria e da Outras Providências. Projeto de Lei 8374, de autoria do vereador Manuel Badic torna oficial e inclui no calendário do município o evento em corte encontro de raças bovinas de corte. Relatórios de viagem. Vereadora Sandra Rebelato, com destino a Porto Alegre, saída dia 13 de abril e retorno dia 15 de abril. Cumpriu a agenda na presidência da Assembleia Legislativa com a deputada Silvana Covatti e no gabinete do deputado Frederico Antunes. Relatório e comprovantes exposição na diretoria legislativa. Vereadores Manuel Badic, Marta Zanella e Anitta Costa Beber, Beber e o servidor Oneide Parcianello, com destino a Porto Alegre, saída 17 de abril e retorno dia 19 de abril, participaram de reuniões no DAER, na Casa Civil, dentre outros, com relatório e comprovantes à disposição na diretoria legislativa. Informes da Secretaria. Obrigada, vereadora Marta. Nós vamos interromper a sessão pelo período de 15 minutos para o uso da tribuna livre. Sindicato dos Contadores e Técnicos em Contabilidade de Santa Maria. Assunto: funcionamento do sindicato. O orador: o senhor Luiz Carlos Teixeira de Oliveira, presidente do sindicato. Pode se dirigir até a tribuna pelo tempo regimental de 15 minutos. Boa tarde, presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras e demais presentes. A nossa fala não é tanto explicar, como disse o presidente, sobre o sindicato, mas falar sobre, principalmente, é, a relação que os contadores têm com a prefeitura e com órgãos públicos e, principalmente, Alvarás. Primeiramente, quero dizer que nós temos o um espaço contábil que fica lá perto do fórum. Nós temos o um andar inteiro que se compõe do CRC, Conselho Regional de Contabilidade, o SESCOM-RS, que é a entidade que representa as empresas contábeis, perícias e assessoramento do Estado, o Sindicato dos Contadores e a ABC, Associação dos Contadores de Santa Maria. Então são quatro entidades no mesmo espaço. Esse espaço tem sido utilizado para pessoas da comunidade e num, num dessas desses momentos nós recebemos a comissão de vereadores que tratava dos alvarás, que era bastante complicado e que assim continua é, lamento que lá no, no final é, embora nós tenhamos constituído uma comissão subsidiado essa é, uma comissão nossa que subsidiou os trabalhos da comissão de vereadores nós tenhamos ficado no, no esquecimento mas nós estamos aqui para servir estamos na, na comunidade para servir Também cedemos o nosso espaço para tratar do recadastramento das empresas no ISS. Fizemos uma reunião com o pessoal do ISS, recomendamos algumas melhorias no projeto que facilitaria o entendimento do que era proposto. Depois dessa reunião foi estendido para todos os contadores em duas oportunidades, onde o SS explanou como seria feito esse recadastramento. É, aqui vai, já uma pequena crítica, porque o ISS tem um cadastro, a prefeitura tem outro. Eles não, não se comunicam. É, seria interessante que se, se faz um trabalho no ISS. Isso teria que replicar para a prefeitura, porque a empresa tem um endereço do SS e tem outro na prefeitura. Isso não é, não é bom. A prefeitura tem que tomar alguma atitude de, de gestão, de gerir esse assunto para que melhore essa, essa situação de cadastro. Tivemos uma reunião com com o capitão Salete, dos bombeiros, onde ele falou para os contadores sobre a melhoria que ocorreu, através de uma lei estadual, onde hoje, é, empresas localizadas em espaço até 750 metros, o alvará dos bombeiros é tirado via internet. Então, hoje, aquele problema que tinha de demora para as, para as empresas e os contadores não tem mais nos bombeiros, porque isso foi, foi resolvido via simplesmente tirando na internet e sai imediato aquela, aquele, aquele alvará. Porém, na prefeitura, continuam os problemas. Por exemplo, nós temos que, que protocolar, lá no, no, no setor de protocolo, dois, dois processos. Um para a prefeitura, outro para, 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 para a saúde. Então, nós fizemos um monte para a prefeitura, os mesmos documentos, outro monte para a Secretaria de Saúde. E é para a prefeitura. Isso é um acho que é uma burocracia desnecessária. É, teria que ser um processo único e lá dentro que ele caminhasse por dentro do, dos setores. Então é, é uma é uma queixa que nós temos porque isso implica em custos para o empresário e trabalho para o contador. É um Há uma falta de comunicação entre os setores, porque muitas vezes um processo está na prefeitura, mas é dito que está na saúde. Tu vai na saúde, está na prefeitura. E aí nós ficamos tipo né, correndo para lá e para cá, até que se ache esse processo que muitas vezes está meio extraviado por lá. Um outro problema é o, é o, é o, é o funcionário. Ele não está comprometido, ele não, né, ele não está preparado para resolver questões, ele não tem conhecimento muitas vezes daquilo que está fazendo. E isso gera uma dificuldade, uma demora. Então, se os bombeiros agilizaram, e isso a gente louva, a prefeitura não conseguiu fazer a sua parte. E aí eu sei que, por Trabalho De repente, da comissão que estudou os Alvarás, o prefeito emitiu um, um decreto que agilizaria. Não agilizou nada. Onde anda o decreto? Onde anda a, a voz do prefeito, a ordem do prefeito? Não aconteceu nada. Nós continuamos com essas dificuldades. É, o que, que a gente entende disso é que falta falta gestão falta comando é, nos, nos setores e a prefeitura terá que resolver esses problemas não faz muito tempo vi na num noticiário em São Paulo uma pequena cidade pequena eu acho que não era muito pequena que em dois dias um, um, um arquiteto tirou um projeto ele disse eu acho que eu não estou no Brasil né quando nós temos aqui em Santa Maria, agora depois que os bombeiros já resolveram, é, um mês, dois meses, três meses, seis meses para tirar um Alvará. É incompreensível. É, então, nesta casa estão aqui os vereadores de todos os partidos. Nós teremos uma eleição logo e aquele prefeito que for eleito... Teria que estar comprometido né, com essas melhorias, é, com, essa, é, com, com uma administração mais eficiente, uma gestão pública que não atrasasse a, o, o trabalho em geral. Por exemplo, uma empresa, às vezes, fica seis meses querendo pagar um tributo e não consegue porque não tem o Alvará. Então, ela fica, muitas vezes, trachada de sonegadora, mas não, ela não tem. Se ela não tem alvará, ela não tem a nota da prefeitura. Se ela não tem a nota da prefeitura, ela não pode recolher o imposto. Então, a prefeitura, que está sempre precisando de dinheiro, está jogando dinheiro fora. E eu acho que, como essa casa, o que se diz aqui repercute lá, um guichê seria o importante um guichê específico para atender. Contadores, que são aqueles que lidam com as empresas. E as empresas são as que recolhem tributos. E os tributos é que mantém os cofres irrigados. Então, isso é um pedido da classe contábil que seja criado lá no setor de atendimento um guichê para atender contadores que eles sabem o que estão fazendo, mas que lá dentro tem os funcionários também que entendam a nossa linguagem para que os trâmites sejam agilizados. Nós estamos aí para ajudar naquilo que for possível. Sempre que formos chamados, nós estaremos à disposição tanto do, dos vereadores como da comunidade em geral. É, isso não é, não são críticas. É mais um desabafo com, a, com o setor da prefeitura em que a gente é muitas vezes massacrado indo lá. Uma, duas, dez vezes e não resolvendo um problema que poderia ser simples, podia ser resolvido via internet, inclusive. Então não é uma crítica, é uma crítica, mas é construtiva. E eu repito, os vereadores representam todos os partidos, de todas as cores. Então, aquele prefeito que for eleito, né, que se comprometer em. em Agilizar em modernizar a gestão da prefeitura terá o nosso apoio e terá a nossa ajuda. Nós estaremos à disposição dos senhores. É, era o que eu tinha a dizer. Muito obrigado, presidente, e os que me ouviram. Vamos fazer uma correção. Então, o presidente Luiz Carlos Teixeira de Oliveira não se. Pode fazer presente. Então, quem falou foi o Leono Pacheco de Oliveira, vice-presidente. Quero uh, dizer que nós, a Câmara de Vereadores, tem buscado alternativa, junto com comissões, para trabalhar com o Executivo, porque a gente sabe que não somente os contadores, também como os corretores de imóveis têm essa dificuldade. E uns quantos servidores da Casa da, da, da Prefeitura. Tem se esforçado bastante para tentar minimizar esse sofrimento que os microempresários e os contadores estão passando nesse momento. Mas o líder do governo, com demais vereadores aqui, tem feito reunião permanentemente com o executivo para resolver essa situação. Então, logo, acho que vai estar resolvida a situação. Obrigado, vice-presidente. Vice -presidente. A gente reconhece o que vocês têm sofrido dos colegas contadores. Mas a gente tem... O poder executivo tem feito sua parte. Muito obrigado. a gente não é vice-presidente do sindicato, ele é vice-presidente desse aqui. A sessão continua suspensa. Por dois minutos. Nós vamos pedir para todos ocuparem seus assentos, nossos colegas vereadores também, para darmos início à sessão plenária e o expediente nobre. TV Câmara, ok? Nós vamos reabrir a sessão para darmos início à sessão, verificação de cor, vereadora Marta. Verificação de cor, senhor presidente. Vereadora de Marcos o bom em plenário, vereadora Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Guem em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deyne em atestado médico, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário. Vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário, vereador Marcelo Bison em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Doutor Ovidio Maier em plenário, vereador Paulo Ayrto Denardim em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim. Vereador Jorge Trindade em plenário, vereador uh, Sérgio Siquim, vereador Dr. Tavares em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Rempel em plenário. Temos coro, senhor presidente. Nós pedimos silêncio às galerias. Nós convidamos para compor a nossa mesa Secretária de Cultura, Secretária Marília. Ela está na casa. Nós convidamos a senhora Maria Isabel Aldi, presidente da Associação Cultural da Orquestra e representante da FISMA. Por favor, para a mesa. Posso compor a nossa mesa? O senhor Assisio Pereira, pró-reitor, adjunto e extensão da Universidade Federal, que também representa nosso reitor professor Paulo Borma. Daniel Paim, nosso presidente do Conselho Municipal de Cultura. professor do curso de música da universidade, diretor geral da orquestra, senhor Marco Antônio de Almeida Pena. Nossos dois representantes da banda da base aérea de Santa Maria, o senhor Luiz Antônio da Silva e o senhor José Orfilo Munhoz, possam compor a nossa mesa, senhores. Nós agradecemos todas as pessoas presentes nessa tarde, membros da Orquestra Sinfônica. Nós passaremos o tempo ao vereador Admar Poçobon, que fará uso do expediente nobre, que irá representar essa casa em homenagem aos 50 anos da Orquestra Sinfônica de Santa Maria. Vereador Admar Poçobon. Pelo tempo regimental de até 30 minutos. Excelentíssimo senhor Luiz Carlos Forte, muito digno presidente desse Parlamento, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que prestigia esse ato, uma boa tarde. Utilizarei hoje neste Parlamento o espaço do expediente nobre. De acordo com o regimento interno desta Casa Legislativa, o Expediente Nobre é um espaço destinado a homenagens e assuntos relevantes. Pode ser requerido uma vez a cada semestre por cada parlamentar. Utilizarei o Expediente Nobre de hoje para tratar de um assunto muito relevante e, ao mesmo tempo, prestar uma devida homenagem aos 50 anos da Orquestra da Universidade Federal de Santa Maria denominada Orquestra Sinfônica de Santa Maria. Nossa homenageada de hoje foi criada em 1966, na época como Orquestra de Câmara da Universidade Federal de Santa Maria, por iniciativa do violinista, compositor e regente Professor Frederico Richter, então professor da Universidade Federal de Santa Maria. Durante a gestão do reitor fundador, professor José Mariano da Rocha Filho. Em 1988, foi fundada a Associação Cultural Orquestra Sinfônica de Santa Maria, com o intuito de colaborar com a Universidade Federal, contribuindo com o desenvolvimento artístico e organizacional da orquestra. Desde então, sua manutenção passa a ser compartilhada. Na forma de parceria entre a associação e a universidade. A partir de 1992, a orquestra, então o órgão suplementar do Centro de Artes de Letras, passa a ser ligada diretamente ao gabinete do reitor. Com a aposentadoria do professor Frederico, a direção da orquestra passou a ser a cargo do professor Enio Guerra. Seu importantíssimo continuador, por sua vez, com sua aposentadoria, assume como diretor do órgão o professor Marco Antônio Pena. Em 2016, a Orquestra da Universidade Federal fez 50 anos e tem a programação do ano voltada para seu jubileu de ouro, e é por isso que esta casa presta essa homenagem através desse expediente. Colegas vereadores e vereadoras, a Orquestra Sinfônica é ao mesmo tempo um conjunto de disciplinas curriculares do curso de música da Universidade, um laboratório de prática de orquestra sinfônica do Departamento de Música, um órgão suplementar institucional ligado diretamente ao gabinete do reitor, um grupo artístico sinfônico. Atuante na instituição e na sociedade, e, de certa forma, uma agência de produ produção cultural e eventos sinfônicos. De acordo com o professor Marco Antônio Pena, Nossa Homenageada é uma das mais antigas orquestras sinfônicas acadêmico-universitárias do Brasil, se não for a mais antiga, única do gênero no Rio Grande do Sul. Atualmente, a orquestra sinfônica é formada por cerca de 40 músicos, dentre os quais professores e alunos de graduação da Universidade Federal, alguns egressos da instituição e músicos profissionais contratados. A orquestra tem realizado anualmente entre 10 e 23 concertos, tanto em Santa Maria como em outros municípios. A Orquestra Sinfônica de Santa Maria é uma orquestra-escola que vem, nesses 50 anos de existência, desenvolve desenvolvendo um qualificado trabalho acadêmico de ensino da música, especialmente instrumentos de orquestra, bem como de pesquisa e extensão universitária. Vereadora Marta Zanella, a orquestra, além de desenvolver e divulgar a produção acadêmica cultural, e Educacional da Universidade procura permanentemente seu aperfeiçoamento, dando ao músico inicialmente ou de nível médio uma experiência profissional em música, preparando músicos de orquestra que posteriormente vão fazer parte de orquestras profissionais e professores de instrumentos de orquestra. A orquestra vem realizando um intenso trabalho cultural e educativo. Considerando as demandas curriculares dos cursos de música da Universidade Federal de Santa Maria, as demandas institucionais da sociedade, também precisamos de destacar que a orquestra vem se projetando na sociedade e, a, e alcançando considerável nível de visibilidade e organização por meio de maior apoio institucional, de uma maior e presente atuação da comunidade. Isso tem demandado necessidades estruturais mais apropriadas no momento em torno de ampliação do seu quadro de pessoal, material e espaço físico. Por outro lado, a produção cultural dos eventos vem também exigindo cada vez mais um especial olhar institucional, tanto que se tratando da quantidade de eventos como de sua qualidade artística e organizacional. Vereadores Maneco e Vereador Jorjão, que integram a Universidade Federal de Santa Maria, a orquestra é um dos órgãos que mais e melhor representam a instituição, considerando as características agregadoras da arte musical, especialmente a prática coletiva, considerando o gênero sinfônico no contexto da civilização ocidental extremamente importante para a formação musical e para a formação de plateias. Consideramos de relevância para a nossa cidade cultural falar dos trabalhos da orquestra e prestar esta homenagem, pois é, o público, é público e notório que a Orquestra Sinfônica de Santa Maria tem alcançado consideráveis níveis de desenvolvimento, de importância, de organização, Abrangência e visibilidade na cidade de Santa Maria e região. Observando sua trajetória nas instituições parceiras e na sociedade em geral, as ações que a Orquestra vem propondo, implementando, incrementando, indicam coerência acadêmica na relação universidade-sociedade, no sentido multidisciplinar da integração entre diversas áreas do conhecimento e na aplicabilidade do trinômio ensino, pesquisa e extensão. Por outro lado, o desafio enfrentado nesses 50 anos de atividades prossegue, pois há necessidade de dar continuidade ao que já vem sendo feito e ao mesmo tempo ir adiante na busca por alcançar patamares superiores de performance, nível técnico, interpretativo, e de organização, estrutura, procedimentos burocráticos e de expediente de produção cultural nos, dos eventos. Considerando especialmente o ano comemorativo dos 50 anos da orquestra, nossa homenageada em 7 de abril completou 50 anos. Terá no mês de junho duas apresentações aqui em Santa Maria, dia 15 e 16 no Teatro 13 de Maio e no dia 16 de 6, no espaço da Caixa Preta, no campus da Universidade Federal de Santa Maria. Também merece destaque, reconhecimento e aplausos o fato de que a orquestra desenvolve projeto com concertos didáticos, que são apresentados direcionados para as crianças das escolas municipais de Santa Maria. O concerto apresenta a formação de uma orquestra, bem como obras de músicos reconhecidos e também os mais populares, e é acompanhado de um bate-papo com as crianças sobre a música e sua importância na formação pessoal e profissional do indivíduo. O projeto está, na sua sétima edição, elevou mais de 5 mil crianças. As suas apresentações neste ano acontecerá em outubro. A, inici a iniciativa desse projeto é uma realização da Universidade Federal de Santa Maria, através da Associação Orquestra Sinfônica de Santa Maria e da Lei de incentivo à cultura do município. Diante de todo exposto, merecida a homenagem que presto aqui, representando os meus pares. Através desse expediente nobre pelos 50 anos da Orquestra Sinfônica de Santa Maria. Deixei por último, mas não importante, para saudar as pessoas que estão aqui representando a nossa orquestra: professor, doutor de curso de música da Universidade Federal e diretor-geral da orquestra, senhor Marco Antônio de Almeida Pena, pró-reitor adjunto de extensão da universidade, senhor Assis Pereira, representando o gabinete do reitor. Bem representando a 8 coordenadoria de educação, senhora Jussara Campos, coordenadora adjunta e senhora Tânia Lozekhan, presidente da Associação Cultural da Orquestra e representante da Fisma, senhora Maria Isabel Aldi. Vice-presidente da Associação Cultural da Orquestra, senhora Ana Lúcia Rodrigues Oliveira. Estava presente até agora há pouco a nossa diretora do Teatro 3 de Maio, senhora Ruth Pereirão. Também a nossa secretária de Cultura, Marília Chartune. Presidente do Conselho Municipal de Cultura, senhor Daniel Paim e os representantes da Banda da Base Aérea de Santa Maria, o senhor Luiz Antônio da Silva e o senhor José Orfilo Munhoz. Diante disso, senhoras, vamos ter uma apresentação. O grupo de clarinetas da Universidade Federal de Santa Maria, sobre a orientação do professor doutor Guilherme Sampaio Garbosa, os acadêmicos Hélio Xavier Guimarães, Valentim, Darildo Crever, Cleiton da Cruz Preces e Lucas Rafael da Silva e Fernanda Ribeiro. Antes de desfazer a nossa mesa, a vereadora de Admar Poço Bom usará o tempo de discussão única e votação para discutir a moção que requer o envio de moção de congratulações à Orquestra Sinfônica Santa Maria pelos 50 anos. Até o vereador se dirigir, nós agradecemos todos os músicos aqui presentes, nos abrilhantando com essas músicas, em seu nome agradecer todos os demais componentes da Orquestra Sinfônica que são um total de 40 uh, componentes e a importância da Orquestra Sinfônica de Santa Maria com seus 50 anos a nossa universidade vai fazer 56 e ela a Orquestra Sinfônica quase a mesma idade 50 anos muito obrigado à Orquestra Sinfônica por estar aqui nos dando a honra de homenageá-los nessa tarde Vereador de Mariposa Perdemos de mental de até 10 minutos. Vereador Luiz Carlos Forte, muito digno presidente desse parlamento. Retorno a essa tribuna fazendo uma saudação mais uma vez aos colegas vereadores e vereadoras. E por questão de justiça, preciso informar também, antes de defender esta moção, que por, uh, por protocolar primeiro, tive a oportunidade de sair em meu nome, mas por questões de minutos a vereadora Sandra Rebelato também protocolou a mesma moção. E como a gente tinha protocolado primeiro, mas também eu estendo essa moção a vossa excelência, vereadora Sandra e a todos os demais parlamentares desta casa. Apesar do que já relatei durante o expediente nobre na defesa desta mo moção que reafirma as congratulações desta casa, aos 50 anos da Orquestra Sinfônica de Santa Maria, retomarei brevemente algumas ponderações. Como já dito, a Orquestra Sinfônica de Santa Maria é um órgão suplementar da Universidade Federal de Santa Maria, desde sua fundação em 7 de abril de 1966, e, ao mesmo tempo, um grupo artístico-musical com a finalidade de difusão da música orquestral e laboratório de música, cuja finalidade é a formação do músico através da prática de orquestra. Atende atualmente as disciplinas de Orquestra Sinfônica de 1 a 4 e de CG, Orquestra Universitária de 1 a 4, integradas com as disciplinas de Estudos de Orquestra, violino, viola, violoncelo, contrabaixo, flauta, Clarineta, trompete, trompa, trombone e percussão, nos cursos de graduação em música da Universidade Federal de Santa Maria. Além da estrutura física e de pessoal oferecida pela Universidade Federal, a orquestra é mantida através de bolsas fornecidas pela Universidade Federal e colaboradores da Associação Cultural da Orquestra Sinfônica de Santa Maria, desde sua fundação. Em 1988, esses apoios e investimentos são essenciais para a sua manutenção e desenvolvimento. A Orquestra, há 50 anos, vem desenvolvimento, desenvolvendo um trabalho qualificado de aulas, ensaios, oficinas e apresentações públicas, contextualizando em ações integradoras, completando o ensino, pesquisa e extensão universitária. Além de desenvolver e divulgar a cultura artístico-musical da Universidade Federal e de Santa Maria e região, procura permanentemente o aperfeiçoamento da música or orquestral sinfônica e sua difusão, oportunizando ao aluno de música uma singular experiência focalizada na realidade profissional. Preparando músicos que posteriormente vão fazer parte de importantes orquestras ou serem professores de músicas em escolas, institutos e universidades. Uma ação de inclusão profissional. A Orquestra Sinfônica de Santa Maria, além de contribuir para a formação de músicos, tem levado a música sinfônica à comunidade, sendo assim referência na cidade e na região. A orquestra tem como objetivos promover a cultura através da música, buscar excelência artística para a formação profissional dos músicos, formar novos públicos através de ações e projetos culturais de interação social. Diante do exposto, conto com a colaboração dos nobres pares para a aprovação desta moção. Muito obrigado. Obrigado, vereadora Dimar. Nós colocamos em votação a moção de autoria do vereador Dimar Possobom. Os vereadores que concordam permanecem como estão. Os vereadores que discordam manifestam. Aprovada a moção em homenagem aos 50 anos da e Safa. Nós vamos interromper a sessão por dois minutos e desfazemos nossa mesa. Então nós estamos interrompida a sessão e agradecemos a presença. De todos vocês que nos eh, dão a grata satisfação de estar aqui conosco nessa tarde. Muito obrigado. Seus lugares, para que possamos dar início à sessão plenária. Olá. Professor Antônio de Almeida Pena, nosso professor, doutor de música da Universidade, diretor-geral da Orquestra Sinfônica. Agradecemos o presente que deixou aqui para nós em homenagem aos 50 anos da nossa orquestra. Senhores vereadores, vamos dar sequência à sessão. Agora tu lê esse aqui. Reabrimos a presente sessão. Próximo. Próxima moção, vereador. Vereadora Marta Zanello, discussão única e votação. Moção 2830, do vereador Jorge Trindade, que requer o um envio de moção de congratulações à Associação de Vôlei União Santa Maria, a FUSMI, em razão da conquista do título de bicampeão da Copa Cidade de Não denome Toque Sesc de Voleibol. Em discussão, vereador. Jorge Trindade, autor da moção, irá discutir pelo tema argumental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, é importante, senhor presidente, que durante o pronunciamento, pelas pessoas que estão aqui do vôlei, vence um pouco de silêncio, senhor presidente. Senhor presidente, eu acho que essa casa legislativa está de parabéns por ter, de fato, aprovado o projeto de utilidade pública, vereador Isaías Romero, né, da Associação de Vôlei União Santa Maria, a VUSM. Associação essa que tem desempenhado um grande papel no esporte do vôlei e tem ajudado o vereador Marcelo Daniel, que é de Camobi, na questão que é mais salutar pelo esporte, esses jovens abenegados, que trazem para dentro do esporte o um envolvimento, de certa forma desatrelando a caminhos talvez tortuosos, Coronel Vargas, das drogas que rondam muitas famílias no dia a dia, por esse trabalho de uma equipe, vereadora Marta, que conhece muito bem. O Marcos Cuba, que está aqui o treinador com um o atleta da mesma equipe, que no último fim de semana tiveram um grande feito no cenário estadual de vôlei. Então, a presente moção de congratulação tem a satisfação de parabenizar a Associação de Vôlei, União Santa Maria Vosme. Que nos dias 23 e 24 de abril, a equipe feminina santamariense participou no norte do estado do Rio Grande do Sul da segunda edição da Copa Cidade de Não Metoque, SESC, de voleibol, na cidade que empresta o mesmo nome ao evento. O resultado, logo na primeira competição da temporada, não poderia ser o melhor. Com uma preparação irretocável, as comandadas do técnico Marcos Cuba garantiram. O título de forma invicta, neste que foi o bicampeonato na competição. A Copa Cidades de Não Metoque, Sesc de Voleibol, reuniu um total de sete equipes femininas, que representaram cinco cidades diferentes, além de Santa Maria, com a União, os municípios de Passo Fundo, Erechim, Carazinho, Horizontina, também marcaram presença no certame. Na primeira fase, onde as equipes enfrentaram-se, todas contas todas, a União venceu todos os seus seis confrontos e avançou para a decisão com, o melhor, com a melhor campanha do torneio. Já na grande final contra a equipe de Horizontina, uma vitória santamarense por 2, a, 2 a 0 e o grito de bicampeão da Copa Cidade de Não Metoque Sesc de voleibol. Ecoando no ginásio Grito, com a conquista no norte do, do estado, a União garantiu também uma vaga na Copa Vôlei Gaúcho, que será realizada em Porto Alegre no mês de novembro. Foi um torneio de altíssimo nível das equipes participantes. Ressalto o empenho, garra e determinação de todas as atletas da equipe para alcançar esse objetivo. Com a conquista do título, a equipe se sagrou bicampeão do, do torneio, pois havia vencido na edição do ano anterior. Então, da importância, senhor presidente, de lá no bairro de Camobi, como muitos outros bairros, tem várias modalidades esportivas, uma equipe feminina de vôlei, levando o nome de Santa Maria, toda naquela metade norte do estado, Coronel Vargas, e sagrando-se bicampeão desse grande evento com um o esforço dos abenegados, né, do seu treinador, dessas meninas. A atleta santamariense Camila Araújo foi eleita a melhor levantadora da competição. E também comentou ela sobre a conquista no norte do estado. Para mim é um prazer fazer parte desta equipe. Pela estrutura, pelo empenho da comissão técnica e pela entrega que sinto em minhas em minhas colegas da equipe. O prêmio individual é apenas um plus, em meio a tantas alegrias que esse time nos proporcionou. Participaram da conquista do bicampeonato da Copa Cidade, não toque SESC de, de vôlei, as atletas Priscila, Camille, Leia, uh, Caroline, Kátia, Beatriz, Carla, Diane, Ana Paula e Franciele. Assim cabe a nós, senhores vereadores, como representantes desse poder, desse poder legislativo, não só enaltecer a participação da equipe representante na competição com esta moção de congratulação à Associação de Voleibol União Santa Maria, a VUSME, pelos momentos de glória que tem vivido dentro dessa associação, participando de campeonatos e formando gerações de atletas de enorme talento, não apenas potenciando as suas qualidades desportivas, de mas igualmente as suas qualidades humanas, ajudando a crescer e tornar-se exemplos para gerações que lhe seguem, tais com resultados que têm sido possíveis com muito sacrifício das atletas. Do trabalho e dedicação do treinador Marcos, que aqui está, e com certeza é um abenegado, de um abenegado, pelas dificuldades, vereador Denadir, vereadora Sandra, em transitar por alguma ajuda que você tenha para de fato fazer valer no cenário esportivo, né, nas participações que você tem e, por muitas vezes, para o próprio poder público que é uma esfera que, de fato, poderia estar ajudando na concretude de tais eventos que vão gerenciar em cima do esporte, muitas vezes não o fazem. Então é assim, desses abenegados, desses atletas, que a gente coloca essa moção em apreciação, vereadora Anitta, na tarde de hoje, dizer assim, que bom, que bom, vocês trouxeram mais um título para Santa Maria, um título importante, que coloca já na final de uma competição ou participar de uma competição no cenário estadual de vôlei, né, No próximo no próximo mês de novembro. Seria isso, senhor presidente, pelos atletas que estão aqui, esses jovens maravilhosos lá do bairro de Camobi. Obrigado, senhor presidente. Em discussão a moção de autoria do vereador Jorge Trindade. Nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. Aprovado pelos vereadores presentes. Próxima moção, moção número 3. Moção 2862, de autoria do vereador doutor Tavares, requer o envio de moção de congratulações ao tenente coronel de cavalarias Fabiano Espino Araújo pelo dia da arma da cala, da, dia de cavalaria do Exército Brasileiro. Moção 2863, também de autoria do vereador Tavores, requer o envio de moção de congratulações ao segundo sargento do quadro especial, Mário Alexandre Panosso, pelos relevantes serviços prestados ao Exército Brasileiro. Moção 2864, também do vereador doutor Tavores, requer o envio de moção de congratulações ao segundo sargento do quadro especial, Vitor Ribeiro Dias, pelos relevantes serviços prestados ao Exército Brasileiro. Vereador Tavares. Questão de ordem, senhor presidente. Eu vou discutir no hospedio, porque serve para ter discutido dia 19, mas como o prefeito fez a visita, então eu transfiro meu expediente no para dia 10 de maio. Então eu vou discutir daí as, as, as moções, vai ser no dia. Tá. Obrigado, tá. vereador. Então nós vamos colocar em votação as moções de autoria do vereador Tavares, as três votações em votação em bloco. Nós colocamos em votação, os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado as três moções do vereador Tavares. É, primeira discussão: projeto de lei. Projeto 8... de lei 8315, de autoria do Poder Executivo, define como área especial de interesse social, a ex uma fração de terra localizada no bairro Lourenço. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. E para ser favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto à disposição na Diretoria Legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de Lei 8316-2015. Projeto de Lei 8316 do Poder Executivo define como área especial de interesse social a ex uma fração de terra localizada no bairro Lorenze. Uh, parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão, da Comissão de Constituição e Justiça, aparecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e o projeto à disposição da diretoria legislativa. Em discussão, não havendo que querer discutir, esse projeto passará em... Segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de lei número 8317. Projeto de lei 8317, Poder Executivo define como área especial de interesse social a ex uma fração de terra localizada no bairro Pinheiro Machado. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão, Comissão de Políticas Públicas e projeto à disposição da Diretoria Legislativa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de Lei 83.18 do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terra localizada no Distrito de Arruio Grande, núcleo urbano isolado. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas, projeto à disposição da Diretoria Legislativa. Tem discussão? Não havendo quem queira discutir, esse projeto passará em segunda discussão e votação na próxima sessão. Vereador Admar Poçobon, questão de ordem. Sim, Solicito a Vossa Excelência tempo uh, é um para uma reunião da Comissão de Políticas Públicas. Não vamos utilizar os 10 minutos, é uma reunião bem rápida. Vou fazer aqui na minha mesa. Senhor. Vereador Admar Poçobon, tendo em vista que Vossa Excelência vai reunir os membros da comissão, recebi vários moradores do bairro Salgado Filho, principalmente da Vila Quente, que o comando da Brigada Militar tinha ficado no comprometimento com essa casa que não iria fechar o posto de polícia e fechou ontem e fechou na surdina, quando os moradores menos esperavam, encostou um caminhão e tirou todos os utensílios do posto. Então, gostaria que essa comissão pudesse reunir com o comando da Brigada Militar para pedir explicação sobre o fechamento desse posto. Pudesse deliberar nessa reunião. Vereador Fortes, nós estamos tentando encontrar o Coronel Robem, que foi quem nos garantiu que não fecharia o posto, mas também a gente sabe que os soldados, os profissionais da brigada que lá estavam, eles informavam a comunidade que vinha uma decisão de cima e seria fechado o posto. Então, gostaria que a comissão pudesse tratar esse assunto para nós. Vereador york visto o assunto ser também de forma específica e grave a respeito à segurança pública, é, Vossa Excelência está lembrado que nós temos aqui na casa uma frente parlamentar de segurança pública. E nós estamos, neste momento, protocolando junto à mesa uma comissão especial para tratar sobre segurança pública aqui na nossa cidade. Gostaria que Vossa Excelência, junto com os demais é, a, membros da frente, pudesse juntar junto com a Comissão do Serviço Público para tratar esse assunto, é, é, é. também uma pauta específica da questão do posto da Vila Cash. Então está suspensa a reunião, a sessão por é, é, é. até 10 minutos para a reunião das duas comissões junto a Frente Parlamentar e a Comissão. Está suspensa a sessão por 10 minutos. Nós vamos passar ao período das comunicações. Período das comunicações. Primeiro vereador escrito, vereador Denardim, fará uso da palavra pelo tempo regimental de até três minutos. Solicitamos silêncio no plenário. O vereador vai fazer uso da tribuna pelo tema de mental, vereador Denardim. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, senhor presidente, nós recebemos aqui em Santa Maria, nesse último mês de abril, está conosco, está morando conosco. O assessor do deputado Frederico Antunes, o Rafael, que se encontra aqui conosco, que está presente conosco, esteve visitando o presidente da Câmara dia 18 de abril. Depois conversamos com os vereadores da nossa bancada, a vereadora Sandra, o vereador Sérgio Sequin, e agora ele está fazendo, colocando à disposição da Câmara, dos vereadores, dos mandatos. Das entidades empresariais da nossa cidade. Conversamos com o vereador César Game, senhor presidente, que foi presidente de todas as entidades empresariais da cidade, porque está em discussão na Assembleia Legislativa e o deputado Frederico é o relator na Comissão de Constituição e Justiça do novo projeto executivo do PPCI. Então, Uh, a ideia do deputado Frederico é fazer no estado todo e tem visitado as, as bases, as cidades, de ouvir, de receber sugestões durante os próximos 30 dias, onde encerra o prazo para fazer o relato. Então, nós, presidente, estaremos em Porto Alegre dia, dia 11, 12, e estaremos com o deputado Frederico né, reafirmando uma agenda em Santa Maria. Assim como o Rafael agendou conosco com a presidente da Assembleia, eh, com a presidente Silvana, eh, tratando de assuntos de interesse da nossa casa. Então, senhor presidente, eu quero fazer eh, nessa tribuna a importância eh, que está em discussão hoje no nosso Estado essa questão eh, da prevenção do incêndio, da agilização desses processos. Há uma angústia muito grande na sociedade nos empresários, nos prédios, em todos os lugares, senhor presidente. Eu sou morador de um prédio na Tuiuti há 26 anos. E nosso prédio não tem alvará dos bombeiros e tem uma farmácia. Então é um problema muito grande que a cidade e o nosso estado está enfrentando. Então eu acho que precisamos ah, levar esses subsídios ao nosso deputado, Frederico Antunes, o relator na comissão de Constituição e Justiça, avançar. É, com relação a isso e fazer a prevenção, sem dúvida nenhuma, mas conseguir também que as empresas consigam trabalhar. Nosso estado, nosso município, vereador Ovidio, passa por muitas dificuldades no nosso país. E nós, agentes públicos, legisladores, temos a obrigação de estar juntos com os empresários, com os pequenos empresários, que são aqueles que estão passando dificuldades hoje. Então nós. Estaremos fazendo esses encaminhamentos em nome do nosso partido e da nossa Câmara de Vereadores, junto com o relator da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado Frederico Antônio. Obrigado, vereador Renardinho, muito bem lembrado. Queremos, teremos o próximo vereador escrito, vereadora Sandra Rebelado, pelo tema de mental de até três minutos. Passarei os trabalhos ao nosso vice-presidente pastor Jorge, eh, pastor joão chaves aqui que irá presidir a sessão até o meu retorno excelentíssimo colega na presidência dos trabalhos colegas vereadoras colegas vereadores público que nos assiste estamos vivendo um tempo de cultura de encontro, encontro de todas as gerações em um só local. Na Praça Saldanho Marinho, no Complexo Histórico-Cultural Professora Águida Brazari Leal, nós temos a Feira do Livro. Iniciou no último sábado, dia 23 de abril, a 43 edição da Feira do Livro de Santa Maria. Neste ano. A identidade visual da feira tem o tema Pinte a vida na companhia de um livro. Este é o lema que o maior evento literário da cidade quer passar para seu público durante seus 16 dias, mas principal objetivo é incentivar a leitura durante todo o ano. Além de centenas de lançamentos de livros o público pode conferir diversas atrações culturais, como contação de história, teatro, dança, show, eh, shows musicais eh, e bate-papos. Essa edição tem como patrono o advogado e jurista Eros Roberto Grau, e como homenageados a professora Ruth Larré, em memória, e o... Professor, cartunista Maucio Rodrigues. A Feira do Livro é, sem dúvida, um dos eventos mais grandiosos voltados à cultura, mas não posso deixar de comentar também outras iniciativas que visam o mesmo propósito. Estou falando do projeto Leitura no Coração. Que tem como objetivo valorizar as ações já desenvolvidas nas escolas e servir de estímulo para que todas as formas de leitura possam ser exploradas constantemente. Estou falando também do projeto Tertulha da Poesia e do projeto Tertulinha, que também estarão na praça com o seu material eh, de leitura. A leitura, caros colegas, é a ferramenta mais importante para se adquirir conhecimento. Ler é descobrir sentidos nas palavras. Caro colega, eh, eu vou utilizar o espaço do Partido Progressista a partir do término do meu tempo. Concedido, vereador. A leitura é a ferramenta mais importante para se adquirir conhecimento. Ler é descobrir sentidos nas palavras, seja através de contos, crônicas, romances, poemas ou em outros variados textos. Ler nos permite imaginar, viajar, sonhar, criar e recriar. Ler é estimular a reflexão. Ensinar literatura nas escolas é ensinar que ler é um prazer e não uma obrigação. Por isso, a importância de participarmos cada vez mais de eventos e projetos que tenham este propósito. E, seguindo o tema desta feira, nos dias cinzas, vamos colori-los com um livro nas mãos e sob os olhos para tornarmos tudo mais leve e bonito. Nossa Câmara também estará presente neste grande evento cultural da Feira do Livro, com o lançamento do livro Moreno Rei dos Astros a Brilhar, Querida União Familiar. É uma trajetória e memórias do Clube União Familiar, fundado em Santa Maria, no pós-abolição. Vejam a importância importância deste livro que tem o patrocínio da Lei do Livro desta Casa Legislativa e esse evento faz parte da programação da Câmara de Vereadores tão bem programada pela nossa Relações Públicas Alexandra Aliás eu gostaria de agradecer ao Presidente dessa Casa Legislativa pela sensibilidade expressada nos atos da tarde de hoje, na condução dos, da cerimônia simples, mas muito significativa. É, o vereador Sérgio Sequim, o ex-presidente, descerrou sua foto na galeria dos presidentes. Depois da sua fala. O nosso presidente nos convidou para irmos até a sala Novos Talentos, onde fez um reconhecimento do trabalho do ex-presidente desta Casa Legislativa, Giovanni Mânica, solicitando ao vereador Werner Hempel que lesse a missão, os valores desta Casa Legislativa que estão expressos naquele painel que foi um trabalho iniciado por este presidente que lhes falei e aperfeiçoado, atualizado, eh, novamente estudado em 2011 pela mesa diretora deste 2011. A forma como se quis mostrar esse trabalho do ex-presidente é a forma que temos de valorizar o trabalho de todos os ex-presidentes dessa casa legislativa. E depois nós tivemos o espaço memória do Parlamento, vereador Eronipanis, o reconhecimento a mais um ex-presidente desta casa. Devo lhes dizer, caros colegas, que foi o vereador Eronipanis, durante a presidência dele, que trouxe. A Câmara de Vereadores para esta casa que nós hoje ocupamos. É um político fervoroso, amante da própria política, um orador exímio, que nos traz lembranças muito boas e que teve também o reconhecimento desta Casa Legislativa com a nominação desta lei. A nominação do nome através de uma resolução legislativa que já foi aprovada por todos nós. Relembrar e valorizar o passado assegura o presente e direciona o futuro. Então, caros colegas, eu quero parabenizar mais uma vez o presidente desta Casa Legislativa por ter proporcionado estes minutos de relembrar de o passado e de valorizar as pessoas. E eu preciso fazer um agradecimento especialíssimo à funcionária Jara, porquanto ela ficou responsável pela primeira exposição do espaço memória uh, do Parlamento, vereador Eroni Panis, com toda uma documentação da época com fotos deste nosso ex-presidente e que trouxe para a mente de todos os amigos que estiveram presentes a também a lembrança de um tempo de muito valor para a política de Santa Maria. Muito obrigada e uma boa tarde a todos. Próximo orador, o vereador Werner Rempel. Vereadora Marta Zanella. Espaço de três minutos. Pastor João Chaves, presidindo a nossa mesa nessa tarde. Boa tarde a todos os colegas vereadores, colegas vereadoras. Quero cumprimentar minha filha Andriza, que está aí hoje. Muito obrigada pela presença. E eu vim falar de um tema muito importante e de uma reportagem que saiu uh, na Razão, que é a de hoje, né? Que fala sobre a produção de mel que é de Renato Dutra Pereira. Não conheço esse moço, mas eu acho muito importante o que ele trouxe e que nos preocupa muito como professor de biologia. Como ambientalista, como quem fez um plano de saneamento básico numa cidade, que diz: se as abelhas desaparecerem da face da terra, a humanidade terá apenas mais quatro anos de existência. Sem abelhas, não há polinização, não há reprodução da flora. Sem flora, não há animais. E sem animais, não haverá raça humana. Albert Einstein. Desde, uh, desde 2009, o Brasil lidera o ranking dos países que mais consomem veneno no mundo. Já é de conhecimento de grande parte da população brasileira, uh, que a média é de 7,5 litros por habitante. No Rio Grande do Sul, o consumo estimado é de 8,5 litros por pessoa. Dados apontam que o uso sem controle de agrotóxicos. Em lavouras, principalmente aplicados pela pulverização aérea, causa enormes danos para as abelhas. Contrário ao que muitos pensam, esses produtos comprometem de forma significativa a produção de mel e de outros alimentos. O resultado é que colmeias inteiras estão morrendo, e isso pode afetar toda a população na produção mundial de alimento. O um inseto tão pequeno, mas de extrema importância para a natureza. E se as abelhas sumirem, os vegetais somem, os animais somem e, consequente, o homem. Uh, com a queda drástica na quantidade de vegetais disponíveis, as fontes de alimentação de animais herbívoros ficarão escassas, gerando o um efeito dominó na cadeia alimentar. Os herbívoros irão morrer, diminuindo a oferta dos carnívoros atingindo um número cada vez maior de espécies até chegar o homem. Eu coloquei esses ah, herbívoros, carnívoros, porque nós, seres humanos, somos herbívoros e somos carnívoros. Nós precisamos de plantas e precisamos de animais. Se nós não tivermos as abelhas para polinizar, se nós não tivermos plantas novas, frutos, com certeza vamos sofrer muito. Devido a isso. Então, nós temos que repensar o uso de agrotóxicos. Não sou contra, até porque a gente sabe que tem que produzir alimento, mas tem que ser dentro daquilo que realmente nos manda as normas e que não prejudique então, a espécie humana. Muito obrigado. Próximo orador, o vereador Jorge Trindade. O vereador César Gain. Espaço é três minutos. Prezado presidente do exercício, pastor João Chaves, demais colegas, vereadores, vereadoras, ouvi atentamente a explanação do presidente do Sindicato dos Contadores de Santa Maria, agora há pouco, nesta casa, onde usou esta tribuna, mostrou sua indignação com relação à agilização dos alvarás do município. Eu queria dizer para esse sindicato que esta comissão, formada por esta casa, está trabalhando incansavelmente com esse assunto relativo ao alvarás do município. Não só ao alvarás do município, como também aos alvarás dos bombeiros. Na mudança da lei municipal, junto com o executivo municipal, esta casa já fez audiência pública, amplamente divulgada nos meios empresariais, associação das vítimas, e houve uma unanimidade no projeto final elaborado pelo executivo juntamente. Com a comissão especial formada para mudar essa lei complementar. Estamos aguardando nesse momento sugestões da comunidade, emenda de vereadores, mais uns cinco dias, ainda termina o prazo oficial, e quando este terminar, nós colocaremos em votação nesta casa. Com certeza teremos aprovação unânime. Isso uma angústia de todos aqueles que empreendem nessa cidade a legislação do alvará da Prevenção do Incêndio. Estaremos nos reportando à lei estadual. Limpamos toda, toda a lei municipal onde envolvia a questão do município, decretos municipais e revogamos a lei de prevenção. Isso é muito importante para agilizar os processos de Alvarás no nosso município. Queria dizer também para o presidente do Sindicato dos Contadores que a coisa pública é bem diferente da iniciativa privada. É da noite para o dia. Os processos são mais complicados, são mais truncados, tem a questão da responsabilização, todo qualquer ato público de fé, servidor é que responde. Então os processos são mais demorados. Não podemos insistir. Temos que ter um pouco de paciência. Contribuinte tem que ter um pouco de paciência, porque esta comissão está trabalhando incansavelmente junto com o executivo para encontrarmos o melhor caminho para agilizarmos, não é facilitar, agilizar os alvarás para quem empreende em nosso município. Só para concluir, presidente, quinta-feira próxima teremos reunião, teremos reunião na prefeitura às 8h30 da manhã com os secretários Júlio Neto, secretário Jacques Dieger, desenvolvimento econômico e desenvolvimento urbano. Onde trataremos novamente com a questão dos alvarás em nosso município. A implantação da rede simples, que vai facilitar a vida de todos aqueles que empreendem nessa cidade. Obrigado, presidente. Próximo orador, vereador Coronel Tavares, a bancada do PSTB, no espaço de três minutos. Boa tarde, senhor presidente, novos colegas vereadores e vereadoras, senhor senhores desse plenário e público que nos acompanha através da TV Câmara. Rapidamente quero deixar registrado minha alegria com a inauguração de mais unidade cirúrgica no Hospital Casa de Saúde. A unidade São José, que contará com mais 15 deitos cirúrgicos. A Casa de Saúde Santa Maria. Está passando por reformas nas suas unidades cirúrgicas e de clínicas, devendo chegar a mais 40 novos leitos. A secretária de saúde da nossa cidade, Bano Olivo, também pontuou que o hospital está credenciando médicos de novas especialidades. Isso vai fazer que seja ampliado de 80 para 380 o número de cirurgias mensais pelo SUS. Realmente algo muito considerável. Todas essas ampliações fazem parte do investimento efetuado pela Unifra na Casa de Saúde, que é gerado pelo CEFAS. Isso faz avançar ainda mais a possibilidade de a Casa de Saúde passar a servir como hospital de escola, uma vez que a Unifra consiga suas credenciais junto ao MEC para funcionar como hospital de ensino. Ainda também aproveitar o tempo que merece para agradecer ao senhor Flávio Presley, com quem falei agora pela manhã no telefone a respeito de um vazamento de uma adutora na Rua Quintino Bocaiuva, próxima à nossa casa, pois teve o cano que fornece água rompido devido a algumas máquinas de uma empresa particular que trabalha no local ontem à tarde, segundo alguns moradores, ele prontamente recebeu a demanda e comunicou a sua equipe que, para que fosse lá para sanar de banda. Faço esse reconhecimento, pois, mais uma vez, fui muito bem atendido pelo senhor Flávio presidente da Corsã. Muito obrigado. Próximo orador, o vereador Luciano Guerra. Nos encontro, então, passaremos para o grande expediente. Primeiro orador, o vereador Marcelo Bisonho. Vereador Isaías Romero. A bancada do PMDB pelo espaço é dez minutos. Então, o vereador Marcelo Zap Bisonho? Bancada do PDT no espaço é dez minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público que aqui nos acompanha. A gente tem observado andando nas nossas ruas, na nossa cidade, e cada vez mais conversando com a população, com os nossos munícipes, com a comunidade santamariense, que tem sempre trazido o seu pedido, a sua reivindicação, a sua angústia, e o seu pedido de mudanças e melhorias para a nossa cidade, para as pessoas que aqui residem, para as pessoas que aqui estão vivendo, buscando o seu desenvolvimento e constituindo as suas famílias. E claro que a gente tem debatido isso aqui na Câmara, todos nós, vereadores, eu tenho acompanhado sempre o trabalho dos colegas, com requerimentos, com reuniões, com audiências, buscando sempre. Soluções para o bem comum da população. E a gente tem acompanhado a imensa dificuldade que o nosso parlamento tem encontrado de realmente tudo que nós solicitamos, tudo que nós reivindicamos, seja no âmbito municipal, estadual ou federal, que possa ser traduzido em ações concretas, em ações efetivas para a melhoria da nossa população. Eu volto aqui mais uma vez a dizer que tem duas questões que estão incomodando muito a nossa cidade, estão deixando a população sempre extremamente preocupada, que é a questão da saúde, que a gente tem debatido isso aqui em nossa casa, com várias audiências, com vários trabalhos nesse sentido, das nossas comissões, nos nossos mandatos, e a questão da segurança pública. E são dois temas que realmente nos últimos dias, até pelo período do ano pelo inverno que está aí se aproximando, as temperaturas baixas, a gente tem acompanhado a dificuldade da população de Santa Maria, principalmente aquela que não tem um plano de saúde, que não tem uma assistência médica particular, que necessita dos postos de saúde, que necessita de um atendimento nos hospitais, que necessita de exames laboratoriais, de cirurgias. Tamanha é a dificuldade que essas pessoas mais carentes dos bairros, das comunidades mais humildes, das Coabes aqui em Santa Maria dos distritos da nossa cidade têm encontrado e aí nós temos nos deparado com várias situações aí tem pessoas que estão na fila por oito nove dez meses aguardando uma cirurgia e fazendo um tratamento difícil complicado que já era para ter sido feita realizada essa cirurgia as pessoas não conseguem marcar os seus exames não conseguem dar continuidade a um pedido do médico para poder realmente solucionar o seu problema. Os nossos hospitais com extrema dificuldade de atendimento. Nós estamos aí mais uma vez acompanhando o nosso hospital universitário, o esforço que todos têm feito, desde a Dra. Elaine até as pessoas que fazem a limpeza, a manutenção, enfermeiros, técnicos de enfermagem, servidores, os médicos, a luta que está sendo feita lá dentro para dar aquele atendimento para dar o mínimo para essas pessoas que estão lá no hospital público, que é um hospital de referência em nosso estado, que é um hospital universitário, que a sua função original era o hospital escola, a formação, a adequação, a preparação de todos os cursos na área de saúde vinculados à Universidade Federal de Santa Maria, que ali é um grande laboratório, uma escola, mas pela carência da rede hospitalar, pela falta de leitos, pela falta de amparo, em toda a nossa rede pública municipal, estadual e nacional. O Hospital Universitário transformou-se num grande hospital regional para Santa Maria. E ali atende todos, de todos os cantos, de todos os lugares, de todas as regiões, de todas as cidades do nosso Rio Grande do Sul. E isso tem sido para nós extremamente delicado, porque hoje as condições que estamos tendo para que aqueles profissionais possam executar o seu trabalho na qual foram preparados, formados para isso, hoje Médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, servidores do USME estão se deparando com a situação que não tem material, não tem leito, não tem condições para realizar o seu trabalho. Estão vendo as pessoas em situações difíceis, situações complicadas, pessoas que estão em zona de risco de vida, hoje em corredores, em macas improvisadas, em setores improvisados para que possam ser atendidas e pelo menos ter ali um amparo nesses momentos de dificuldade. Então nós estamos aqui mais uma vez e eu tenho dito isso, tenho feito um trabalho nesse sentido desde a época que nós estivemos aqui na Presidência da Câmara, a gente vem cobrando, nós fizemos documentos, realizamos reuniões, realizamos audiências públicas. Os nossos colegas vereadores aqui vereadoras participaram ativamente desse trabalho, aonde nós sempre reivindicamos um planejamento, uma estratégia futura para que nós tivéssemos hoje, vereador Romero, o Hospital Regional, que está praticamente pronto, a obra com 97,5% dela concluída, faltando alguns detalhes e adequações conforme determina o PPCCI, PPCI, só para adequações do Corpo de Bombeiros, e hoje o hospital está virando e vai virar, isso foi dito há três anos atrás, nós tivemos audiências em Porto Alegre, nós tivemos audiências aqui nessa casa. Que até agora nós não temos, lá no Hospital Regional, a abertura de licitação para a compra e aquisição dos materiais, da mobília, dos equipamentos, muitos importados, doutor Ovidio, que muitas vezes esteve aqui também nessa tribuna, reforçando aquilo que nós estamos falando. Sempre também esteve nessa luta, como todos os demais vereadores aqui. Nós não temos nada. É um elefante branco que está ficando pronto, uma obra caríssima do dinheiro público, do erário público, dos impostos caríssimos que a população paga, tanto municipal, estadual como federal, que está lá. Certamente a obra não foi ainda concluída 100%, porque já tem até uma estratégia de segurar um pouco para ver se consegue buscar uma solução para que ele esteja pronto. Nós ainda não temos a definição de quem vai realmente gerenciar. Né? Estamos aguardando. Eu sei que o governador do estado tá na, tem a intenção de resolver, mas ficou esse tempo todo na mudança de governo, não teve essa decisão se é a IBSER, se seria um concurso público, se seria um hospital privado, se seria um hospital filantrópico, se seria uma instituição de saúde, enfim, isso não ocorreu, não foi definido, não foi deliberado. O que nos causa agora, mais uma vez, esse pedido e esse reforço para que haja vereador João Carlos, que também várias vezes esteve conosco, inclusive nas nossas comissões especiais, fomos juntos a Porto Alegre, debatemos isso, né? Que nós tenhamos uma solução. A casa de saúde está se estruturando, o vereador Werner Hemp conhece muito bem a situação. A Casa de Saúde tem muito espaço para ser ampliada, para ser preparada, adequada. Tem novos leitos que podem estar à disposição da população, que não estão acontecendo, porque não tem esse investimento público, tanto do Estado como também da União, para que possa dar essas condições. Nosso hospital regional concluído, mas fechado, sem perspectiva nenhuma, coronel Tavores, de uma abertura imediata, de uma abertura médio e longo prazo, Vereador Manuel Badic, também, que esteve sempre conosco nessa luta na Comissão de Saúde, as comissões da casa que trabalharam, o pastor João Chaves, a vereadora Marta Zanella, o vereador Daniel Diniz, também esteve conosco em Porto Alegre várias vezes, ainda na época do governo Tarso, abrindo também canais para que a gente pudesse buscar uma alternativa e solução. Então, nós estamos aqui, mais uma vez, reforçando a situação, porque Porque nós estamos conversando com a população. E a população de Santa Maria está realmente. Uh, vivendo uma situação de crise na saúde. Não por culpa da questão municipal, não é a questão localizada. A saúde, num todo, só que a cidade não está conseguindo resolver os seus problemas. Os nossos postos de saúde estão lotados, as pessoas estão procurando cada vez mais os postos nas unidades básicas dos bairros, das comunidades. O Pé PA do Patronato, se nós passarmos agora ali ou à noite, está lotado, a UPA está lotada, o Hospital Universitário superlotado, e as pessoas que estão nesses locais são as pessoas que estão desamparadas pelo ente público. Porque são as pessoas, vereador Pastor João Chaves, que conduz aqui os trabalhos, as pessoas que não têm nenhum plano de saúde, eles dependem realmente do público, eles não têm saída, eles estão precisando desse atendimento. As pessoas estão sofrendo até com algumas situações de alto risco, mas não tem para onde correr. Então, quando a gente está na rua e está conversando, eles vêm falar com o vereador, eles pedem socorro para nós. Vereador César Guen, eles pedem socorro, porque a situação é do filho, é da filha, é da mãe, é da esposa, é do pai, é de todo mundo que está ali, nessa situação complicada. E a saúde em Santa Maria está sim, passando por esse grande momento de crise. Uma crise que nós estamos precisando principalmente a é resolvermos os nossos problemas. Porque hoje nós até temos soluções. Solicito espaço da bancada do PDT para concluirmos. Hoje nós até temos Nossa, soluções. Nós temos um hospital que foi uma luta incansável, que pudesse ser construído em Santa Maria, que é um hospital regional referência no sul do Brasil, doutor Ovidio, que está lá porque não teve planejamento, não se teve estratégia, não se teve um avanço efetivo para que ele hoje já estivesse funcionando, nós marcamos passo. E nós temos visto que isso é um reflexo da cidade em muitas situações. Em muitas situações. Na verdade, nós estamos apenas refletindo aquilo que a cidade está se está acostumando a viver, que é amorosidade, que é deixar para depois, que não resolve os seus problemas básicos, mínimos e maiores. E aí nós estamos aí nos deparando com essa circunstância. Está aqui a duplicação da faixa velha de Camobi. Que está todo esse tempo arrastada, que já era para estar pronta e concluída. Hoje foi liberado, eu digo hoje nos últimos dias, uma parte da pista, mas que chega próximo à Avenida Oswaldo Cruz. Nós temos aquele problema que não foi resolvido. É nessa linha de pensamento que eu quero construir aqui com a nossa cidade e com todos nós, vereadores. Tudo para nós é difícil. Aí nós conseguimos a liberação. Dessa duplicação que via desde os anos 90 um sonho de Santa Maria, um pedacinho da Igreja dos Amaral ao trevo do Castelinho. Quatro quilômetros e meio, cinco quilômetros apenas de duplicação. E aí, quando a gente consegue, depois de 20 anos de nós conseguimos achar um problema no meio do caminho, que é o entroncamento da Avenida Oswaldo Cruz com a rodovia, que até agora não se sabe o que vai ser. Se vai ser túnel, se vai ser elevada, se vai ter ação judicial de moradores, se vai ter ação judicial de algum cidadão gaúcho. Tudo para nós é difícil. Tudo sempre tem um entrave. Nós não conseguimos, vereador Denardim, resolvermos sempre as questões da forma mais clara, transparente e efetiva. É o hospital regional, é a duplicação. Agora está aqui a travessia que a gente sabe que teve um empenho, uma luta dos deputados. Deputado Pimenta, de outros deputados da cidade de Santa Maria, que lutaram muito por isso, né, que a gente sabe que foi uma luta de muita, de muita intensidade, de, de conquista de recursos, já está aí, a travessia iniciou a obra e agora começa a se falar da possibilidade de não ser concluída. Eu estive acompanhando atentamente. O depoimento, a fala do deputado Pimenta, que está garantindo que o recurso junto à União vai prosseguir, mas sempre nós estamos convivendo com as questões que a gente não resolve. E a gente vê outras cidades do estado, vê, por exemplo, a cidade de Santa Cruz, que rapidinho está duplicando, está inclusive dinamitando e abrindo rochas e morro. Para fazer a sua chegada da cidade e não tem nenhum problema. Caxias do Sul. Em 20 anos ergueu 18 elevadas, seis túneis, 10 perimetrais e construiu todo um anel de duplicação em todas as chegadas de Caxias do Sul, com exceção da serra, até pela questão geográfica. Nós não conseguimos resolver a ponte do Oswaldo Cruz, nós construímos um hospital caríssimo não tem equipamento, não tem nada, ninguém sabe quem vai administrar. A nossa travessia urbana que estava crescendo, que está em andamento, mas a gente sabe que vem há bastante tempo a pasta de tartaruga. Então as questões da nossa cidade, elas sempre são dessa forma. Sempre tem um problema, sempre tem um entrave. Está aí o nosso CDM, nosso ginásio Miguel Sevivieiro, o nosso tão sonhado projeto de anexo de ampliação, vereadora Sandra Rebelato. Há quanto tempo era para estar inaugurado? Nosso tal sonhado centro de eventos? Há quantos anos? Eu me recordo que foi lançado com data de finalização, de conclusão de apresentação para a sociedade, inclusive com programação já para funcionamento, está lá há quantos anos não é concluído? Não está concluído? Olha como é que estão os muros no entorno do Centro Esportivo Municipal, caídos, quebrados em cima da calçada. A pista de skate que era um grande espaço terminou, um matagal e não é de agora, de muito tempo, mas é assim que a gente tem as, conduzido as coisas. A nossa cidade hoje, a gente sabe que tem muitas coisas que avançaram, muitas coisas boas, positivas, de várias áreas, mas essa imagem da cidade ela não está boa. Não tem uma rua hoje onde tem pavimentação que não tenha buraco em cima de buraco. A iluminação está precária. A gente tem alguns pontos da cidade que melhoraram sim, teve avenida construída, teve avanço, também tem esse reconhecimento, mas nós não temos assim a essência geral da cidade, ela não está consolidada. Por quê? Porque a gente sempre tem essa morosidade de resolver as coisas, essa dificuldade de fazer as coisas, esse tempo de espera, só que a vida anda muito rápido, as pessoas esperam muito mais do ente público, esperam muito mais de quem está na condução real. Das questões básicas de uma cidade como a cidade de Santa Maria, com 300 mil habitantes, referência nacional na educação, um polo de formação de pessoas preparadas para o mercado em qualquer segmento e setor brasileiro, e aí chega numa cidade com esse porte, com essa marca, e se depara dessa forma. Eu estava no final de semana, vereadora Sandra, conversando com algumas pessoas, até pela questão da Feira do Livro, que é um setor. Do município, muito bem conduzido, a questão da cultura, por tudo que tem sido feito, a área de educação, com a professora Silvana, né? a área de desenvolvimento rural, com o Rodrigo. Então, tem muitas coisas positivas, mas nós temos que também falar as coisas erradas, não podemos esconder. E pessoas de fora, porque a Feira do Livro atrai muita gente de fora. E depois, domingo, no bric da Vila Belga, quando mais uma vez uma senhora cair, tropeçando naqueles paralelepípedos daquele jeito irregular, daquele jeito que está a Vila Belga. Bonita, simbólica, há poucos dias o prefeito fez a assinatura de um importante projeto. Aplauso, assinamos embaixo, como foi o resgate do 21 de abril, que foi uma mobilização que nós fizemos lá atrás, ainda como os estávamos trabalhando, colaborando com a construção do governo. Quando fomos lá, juntamente o doutor Nelson Morim, que deu o pontapé inicial, foi através dele que iniciou a mobilização no bairro Itararé e as reuniões dentro do clube para que a sociedade pudesse se organizar, formar ata, entregar documentos para que o município pudesse desapropriar aquele local que estava para ser vendido para leiloar, para virar prédios comerciais, ou até mesmo para uma igreja nacional que estava por comprar o 21 de abril em cima do leilão e ali a prefeitura ouviu a voz da comunidade, ouviu a voz dos ferroviários e acabou atendendo ao pedido e salvando o 21 de abril, de um trabalho que a gente lutou muito ao lado da prefeitura na época e que fomos ouvidos, então nós estamos falando também das coisas boas. Só que a nossa Vila Belga hoje não é um cartão de apresentação para o tamanho do projeto que nós temos ali dentro. Tomara que agora, com essa lei que foi aprovada, que, que foi sancionada, que o projeto é lei que o prefeito está encaminhando, que ele assinou, possa resgatar e possa realmente revitalizar aquela nossa região toda da parte baixa da Rio Branco, dessa região histórica, e nós possamos chegar a médio e longo prazo aquilo que nós merecemos. E eu estava comentando e falando da recuperação, da manutenção do nosso calçadão. Estão botando cimento em cima da lajota quebrada. Parece um tabuleiro de xadrez o calçadão de Santa Maria, que é o nosso cartão postal. À noite continuam as iluminações, as luminárias queimadas, aquelas que eu falei às 11, continuam para mais de 11, continuam queimadas com a feira do livro na praça. Não dá para cuidar da cidade dessa forma, não pode ser assim. Uma cidade que tem meio milhão de, de, de reais de arrecadação, 500 milhões de arrecadação, que tem 80, 78, 80 milhões de investimento. Pelo menos repor uma lajota, não fazer o que foi feito. Cimento feio em cima das lajotas, no cartão postal da cidade. Nós não, não tem uma, nem o relógio que marcava ali temperatura, hora, que era uma carta de apresentação do calçadão. Terminou, ficou apenas um painel. Escuro à noite a Praça Suja no meio da Feira do Livro. Essas coisas a gente não pode concordar. Uma feira tão bonita, tão organizada, com tantas pessoas talentosas, com as homenageadas na Feira do Livro em Santa Maria, pessoas de alto quilate, de alto gabarito na sociedade brasileira, valorizando a nossa cidade. Mas nós temos que fazer o Beabá. É uma cidade bem cuidada, são as ruas sem buraco, pelo menos onde tem asfalto, que eu tenho dito, já tenho visto por aí, pastor João Chaves, Vereador Maneco, pré-candidato prometendo asfalto e tudo quanto é canto. Mas não tem dinheiro. Não tem dinheiro nem para manter a Avenida Rio Branco, que é onde passam 2.900 ônibus por dia, vereador Romero, que passa a frota toda de transporte coletivo da cidade. Olha como é que está do terminal do maneco à catedral, a buraqueira. O abandono o descaso da buraqueira. Na principal via que liga as maiores paradas que abastece os olhos para as pessoas voltar para casa ou chegar para trabalhar, ou para vir ao comércio, ou vir ao centro. Aí tem gente prometendo asfalto em tudo quanto é canto da cidade, mas pelo amor de Deus, isso não dá mais para aceitar em Santa Maria. Se não consegue manter as principais vias asfaltadas, vai asfaltar nova rua, só se for para alguém levar alguma coisa. Só se for para alguém levar alguma coisa. Porque se fosse para fazer o trabalho certo, não era fazer novo asfalto onde não tera, pelo menos manter o que tem, que está abandonado e atirado. Como é a iluminação pública, que está abandonada e também atirada. E que arrecada quase 400 mil reais por mês, e eu não estou vendo esses 400 mil voltar em recuperação de luminária, braço, lâmpada em toda a cidade, eu não estou vendo. O túnel da Rio Branco vai fazer um ano e oito meses... Que está às escuras, na principal ligação histórica de Santa Maria, da ferrovia, com o bairro dos Ferroviários, que é o bairro Tararé e o bairro Perpétuo Socorro. Então, eu quero aqui concluir dizendo que nós estamos aqui mais uma vez, relatando tudo o que nós vivemos, sentimos e conversamos com a população, com a comunidade nas ruas cidades. Obrigado, vereadores e vereadoras. Próximo orador, vereador Isaías Ralmeiro, a bancada do PMDB no espaço de 10 minutos. Senhor Presidente, realmente os anos não estão muito bem, né? A gente se incomoda aqui, ali, discute, briga, chama atenção e, e tem que vir aqui para a tribuna e, e e falar. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público aqui nas galerias. Eu tenho falado antes. E depois da Kiss. Santa Maria, antes da quis e depois da Kiss. Entendam como queiram. Eu vou seguir numa outra linha sobre a questão da saúde, porque eu acompanhei pela, pelo meu trabalho jornalístico, pela imprensa também, pelos jornais, ouvi pessoas ligadas a estudante que morreu de gripe provavelmente gripe A. E precisou isso acontecer para os estudantes de medicina, os médicos, se darem conta que a saúde está mal. Está no fundo do poço. Recentemente esteve na nossa comissão uma advogada que defende os erros médicos e não tinha médico na casa de saúde para atender, e que por pouco não, não se deu o caos ela esteve aqui na comissão eu não estou fazendo crítica a ninguém então se os estudantes de medicina que atendem no hospital universitário e os médicos chegaram a entender que a questão está no fundo do poço então eu não tem mais que falar muito fizeram passeata penduraram o jaleco protestaram mas se eles que lidam com a saúde estão perdendo a guerra que dirá nós Tomara que ninguém, vereador Maneco, adoeça e caia num hospital público, nem, o privado ainda o caridade aqui é excelente, é excelência. Mas também às vezes acontece de alguém, já, eu conheço vários casos, de pegar uma infecção e até virar óbito. Então, eu peço a Deus que ninguém adoeça e vá para um hospital lá no um universitário, porque... Pelo que eu senti, a situação lá de atendimento, de salvar e da situação, está muito perigosa. E está aqui algum, um, um trecho do jornal A Razão, em que há as reclamações, é, ela ficou internada no hospital universitário, entrou na brigada, no hospital da brigada, e depois no universitário, e encaminhada até o Caridade. Exames foram enviados ao laboratório e que vai indicar a, ca a causa se é vírus ou não. Por enquanto, o quadro é considerado apenas suspeita de gripe A, já que ela tinha sintomas da doença. Conforme os estudantes de medicina, a morte da colega seria apenas a gota d'água de um problema que afetaria Todos os alunos, o que afeta, afetaria todos os alunos do curso. Eles dizem que passam horas atuando no ambiente hospitalar exposto a risco, mas quando alguns deles adoecem, não têm direito a atendimento legal especial. Além disso, reclamo que só receberam a vacina contra a gripe na última quinta-feira, embora a vacinação na cidade tivesse começado três dias antes. Como são da área de saúde, os estudantes de medicina fazem parte do grupo prioritário para receber a dose de graça do Ministério da Saúde. O protesto dessa segunda-feira recebeu apoio dos alunos de diferentes semestres do curso. Os acadêmicos penduraram cerca de 50 jalecos brancos no prédio do Centro de Ciências da Saúde, é, lá do USM, como forma de protesto. A gente veste o jaleco para proteger a vida, e a gente não é protegida. Relata, e relato de uma aluna. É retirado todo o direito que temos de adoecer, reclama como estudante, outro estudante. Em reunião realizada com os estudantes e a coordenação do curso de medicina da Universidade Federal ouviram reivindicações dos alunos e informaram que irão analisar. O coordenador do curso decidiu suspender as aulas da turma do quinto semestre para uma por uma semana devido ao abalo emocional a, a respeito que a morte da aluna causou a todos. Nós estamos solidários com os alunos, diz o coordenador. Para, a Farenzena afirmou que o curso a respeito do protesto dos estudantes para pedir atendimento especial em caso de doença é uma manifestação extremamente justa e correta, defende o coordenador. Eu não até nem vim preparado para falar sobre esse assunto da saúde, que eu sei que já está no fundo do poço aqui na região, em Santa Maria. E não vamos esperar muito de governo nenhum. Não estou esperançoso que governo que vai entrar, que governo que está saindo, vai resolver, vai fazer alguma coisa para melhorar isso, porque teria que se unir todos e buscar as soluções. O vereador Marcelo falou falou aqui sobre o, o caso do hospital lá. O, é, eu concordo com ele. Tem toda a razão. O que está faltando lá? Vamos, vamos decidir resolver isso de uma vez por todas. Mas não, sei lá. Não senta preto com branco nem branco com preto. As entidades também não não são unidas aqui em Santa Maria. Isso eu falo a, Acho que desde quando entrei aqui na câmara e quando comecei minha carreira no rádio, que nem pensava em ser político, nem sei como vim parar aqui. Então precisa muita coisa a se fazer. E se o pessoal da saúde está perdendo a guerra, está protestando, imagine aqui fora. Eu torço que ninguém adoeça, que ninguém vá parar no hospital, porque eu não sei como ficará a, o futuro desse paciente. Eu vou voltar, quem sabe, outra vez, falar nisso. Eu falaria sobre a. a o desemprego na cidade, do 37% das revendas de carro, caiu 37% as revendas de automóveis aqui em Santa Maria. O vereador Quem que trata com a questão também, que eu respeito o seu trabalho no CDL, essas entidades aí de classe, de 37%, é um caos. Quase a metade de emissões tem empresa de automóveis que estão demitindo, demitiram funcionários aqui já. Eu saí de uma empresa que demitiu cerca de oito funcionários, oito, ligados ao trabalho de venda de carro. Para finalizar, eu estou muito triste assim hoje, não estou muito legal, porque, quem me conhece, eu sempre defendi o futebol, defendi o futebol de Santa Maria, o Rio Grande do Sul caiu, o Internacional se livrou, por por pouco, e devido à minha atuação como promotor, consegui liberar os estádios, que ele tinha fechado, e talvez se não houvesse a nossa intervenção da Rádio Membuí, do Cláudio Zap, minha, do Itaú, Binha também, advogado e outros, não teria esses últimos jogos com portões abertos. E eles fizeram um clamor aqui para essa casa. E fiz uma entrevista na, no controle geral com o promotor, e dali à noite ele decidiu. Liberar os estádios, ele foi franco no programa. Até eu caí duro, Olha, não tem mais nada que fazer aqui no programa. Depois disso, o senhor vai liberar os estádios, eu vou embora para casa. Mas o futebol não está se ajudando, e se não houver um planejamento para o futuro, Santa Maria vai ser a cidade que tinha presidente João Chaves em exercício futebol, como teve tantas outras coisas e não tem mais. Como dizia já. Saudoso Edmundo Cardoso, que eu vi passar um, na TV Câmara um documentário, que naquela época, quando ele era jovem, ele, tinha, não é, ele falava que a maioria não era de Santa Maria. Eles gostam da cidade, vêm aqui, adotam, mas não se envolvem com as questões, não são embarristas, e muitos começam o apoio e nem terminam e vão embora. Futebol, eu deixo esse recado para os dirigentes, aqueles abenegados, e não é uma crítica, Terão que repensar muito para manter essas equipes. Nada contra o torcedor, porque ele sempre gostou, sempre foi estádio, e quando teve futebol vitorioso aqui, tanto a Baixada como no Rio Grande, estiveram lotados. É uma pena que hoje, eu jamais imaginaria, concluindo, senhor presidente, que o Rio Grandese iria mais uma vez ser rebaixado para uma terceira divisão e o Inter não caiu por milagre. Próximo orador, o vereador Daniel Diniz, da bancada do PT, para o espaço de 10 minutos. Senhor presidente, vereador Pastor João Chaves, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público. Que nos prestigia aqui na nossa sede, aqueles que nos acompanham pela TV, pelo canal 16 da NET. Quero fazer uma saudação muito especial ao líder comunitário, funcionário da prefeitura aposentado, meu amigo, meu irmão, o Agostinho, que aqui representa os moradores da região norte. E o Agostinho esteve no nosso gabinete durante essa semana, vereadores, e nos convidou. Aliás, esteve aqui na semana passada, nos convidou para irmos até a região norte e verificarmos com nossos próprios olhos, o vereador Tavores, o vereador João Caos, a situação, o vereador Maneco, do centro comunitário da Vila Kennedy e também do Guarani Atlântico. E, lamentavelmente, marcamos esta visita, chegamos lá no sábado à tarde e nos deparamos com uma situação irreconhecível. Foi um horror, vereadores e vereadoras, o que encontrei num espaço que há mais de 50 anos serviu para grandes eventos, para grandes comemorações, Inclusive para atividades deste parlamento aqui, vereador João Chaves. Aquele local hoje está abandonado. Está abandonado. Um verdadeiro descaso, uma verdadeira humilhação para os moradores e para as moradoras da região norte de Santa Maria. Por que, que eu digo uma humilhação para aquela região? Porque o poder público, em conjunto com talvez algumas empresas ou iniciativa privada, ou na busca de parcerias com o governo estadual, com o governo federal, poderia sim, vereador César Guem, ajudar a recuperar aquele espaço, como ajudou a recuperar o espaço do Clube 21 de Abril, lá na região do Itararé. Quando a gente quer, a gente não inventa a desculpa. Repito, quando a gente quer fazer algo, vereador Vargas, a gente não dá desculpa. E eu estarei defendendo a partir deste momento que a Prefeitura de Santa Maria, senhores vereadores, senhoras vereadoras, juntamente com a União das Associações Comunitárias, assuma aquele espaço, utilize aquele espaço. Da melhor maneira possível, para que aquela comunidade possa, vereador Maneco, utilizar aquele belíssimo espaço, aquela belíssima área de lazer, que muitas e muitas vezes foi utilizado, o vereador Isaías Romero, o senhor, que é uma pessoa da região, uma pessoa do esporte, muitas e muitas vezes teve campeonatos lá de bicicross porque tinha uma pista de bicicross lá. Mas encontrei lá totalmente o prédio abandonado, sucateado verdadeiro depósito de lixo, ratos, cobras, insetos, pessoas por lá que não poderiam estar naquele local. E a gente não vê uma atitude do poder público para. A ajudar a solucionar este grave problema. Então, a partir deste momento, estarei me unindo às lideranças da Zona Norte, aos líderes comunitários, para encamparmos uma luta em defesa da recuperação daquele espaço. Já conversei ontem com o chefe de gabinete, vereadora Sandra, vereador Paulo Denardim, com o chefe de gabinete do prefeito Schirmer. Onila Cerda, na qual me diz para mim que ele em determinadas ocasiões já esteve lá naquele espaço em reuniões deste parlamento aqui da nossa Câmara de Vereadores. É uma vergonha mundial a situação hoje que se encontra o Centro Comunitário da Vila Kennedy. Um local que há mais de 50 anos era utilizado para comemorações de festas, para que a comunidade pudesse utilizar da melhor maneira possível. Também estive, vereador Ovídio Maier, pertinho ali no Guarani Atlântico. Guarani Atlântico, vereador Werner Hempel, que sofreu no ano passado, em meados de outubro, com aquele vendaval, sofreu uma tempestade uma ventania na qual arrancou grande parte da cobertura do telhado, da amarração, da armação. E hoje aquele espaço lá que era frequentado por crianças, por jovens, por adultos, por pessoas para fazer a sua ginástica, para grupos da terceira idade, pelas escolas, simplesmente hoje Aquele local lá está desativado. Desativado porque nós não estamos enxergando uma luz, Agostinho, no fim do túnel. Nós não estamos enxergando uma vontade de resolver este problema. E aquele espaço que foi uma emenda parlamentar do nosso deputado Paulo Pimenta, junto ao governo federal, em parceria com o governo municipal na época, o prefeito Valdeci. Que foi um espaço construído em parceria, em conjunto com os moradores, vereador João Caos. Espaço este, que também é um espaço de sociedade, de parceria entre a população, de integração entre as comunidades. Um espaço que a Secretaria de Esporte deveria lutar todos os dias para recuperar. Espaço este. Que faz falta, vereador Maneco, faz falta em qualquer região da cidade, Coronel Vargas. Faz falta porque qualquer região da cidade gostaria de ter. Só que aquela região tem e a Prefeitura de Santa Maria sabe que precisa arrumar, Agostinho. Sabe que precisa resolver aquele impasse, aquele problema que a natureza acabou ocasionando. E nós não estamos vendo a atitude, presidente João Chaves, a atitude do poder executivo em buscar uma solução, até mesmo em conjunto com esse parlamento. Aí não vai faltar um aqui para dizer que o plano da defesa civil, o plano de trabalho estaria contemplando e indicando para que aquela ação fosse recuperada. Realmente, Aconteceu esse sinistro no vendaval. Só que a Defesa Civil, também já nacional, municipal e estadual, também já definiu algumas prioridades. Mas se esta ação, se esta obra, se esta recuperação não foi contemplada, é dever do prefeito de Santa Maria, César Tirmer, sair do seu gabinete, Coronel Vargas, Coronel Tavares, e ir à Brasília. Buscar a solução desse problema. A solução, vereador César Gay, não vai cair no colo do prefeito. O prefeito tem que sair de Santa Maria, buscar a solução, buscar recursos para recuperar. Se o governo federal, se o governo estadual não tiver condições de ajudar, que a prefeitura de Santa Maria pare um pouco de investir em eventos em Santa Maria pare um pouco e recupere. Agostinho, aquele espaço lá que as crianças carentes, as crianças humildes, precisam para brincar, para se divertir. E as crianças diziam para mim assim, vereador Maneco. O senhor, que é um homem do esporte também, era o único local que nós tinha para fazer a nossa escolinha de futebol. E já passou novembro, já passou dezembro, já passou janeiro. Vereadora Marta, já passou fevereiro, já passou março? E cadê o secretário de esportes do município de Santa Maria? Que não se mexe para ajudar a resolver isso aí? Por que, que ele não foi a Brasília buscar a solução? Fiz contato ontem com o deputado Pimenta por telefone, solicitando a ajuda dele. E se for o caso, irei a Brasília. Se o prefeito não for, eu irei a Brasília. Tentar buscar a solução, vereador Ovídio, como fizemos quando estava trancado a questão das ambulâncias do SAMU. Então a Prefeitura de Santa Maria tem que se mexer mais para resolver a questão do Guarani Atlântico e do Centro Comunitário da Zona Norte. Muito obrigado. Próximo orador, vereador Ovídia Mayer, da bancada do PTB pelo espaço de 10 minutos. Estimado Presidente em exercício, vereador Pastor João Chaves, vereadores, vereadoras, público aqui presente, telespectadores de casa. As questões que têm feito referência, que as questões da saúde, realmente elas são bem preocupantes e eu não estou vendo uma solução assim nem a curto nem a médio prazo. Penso que essa Câmara de Vereadores é, deveria se unir, procurar a justiça para fazer abrir esse Hospital Regional de Santa Maria, porque o hospital realmente vai virar num prédio abandonado. Vocês não se surpreendam se aquele prédio não entrar num deterioro e não acabar, acabando com o prédio, porque não vai abrir. Eu calculo se ficar nesta morosidade, vereador João Caos, né? Eh, Coronel Tavores, se ficar nessa morosidade, em cinco anos não abre aquele hospital. E a população aí está com uma necessidade. Agora, dia 18, vão anunciar qual é a empresa que vai gerenciar o hospital. Não vão anunciar dia 18. Isso aí não vai ser feito. Não vão terminar, não vão anunciar, não vão fazer nada, vão demorar cinco anos, termina esse governo e não faz. Esse hospital vai ser muito bom para a gente fazer campanha política, para a gente diz que vai abrir e tal, e o povo se entusiasma e vota na gente, até. Então, para campanha política ele se presta, mas para outra coisa não. Pastor João, o senhor que eu sei que, que é bastante é, Metido, influenciado a resolver também esses problemas da saúde. Nós deveríamos pensar nisso aí, procurar justiça, porque se não procurar, não querem saber. Outra questão também estão as nossas estradas aí do interior. Eu, como todos vocês sabem, sou da localidade de Santa Flora, é o distrito mais produtivo. As estradas lá, vereador Coronel Vargas, eu acho que qualquer hora assim não dá para andar a pé na estrada. Dia de chuva não dá, porque a água dá pelo joelho em qualquer lugar. Então tu não consegue passar a pé. É, carro baixo não passa. Só realmente uns carros né, apropriados para isso aí, porque a estrada tá tenebrosa e com a colheita de grãos. Né, os grãos têm um problema. Que os grãos assim, tu tem assim 20 dias para colher. Se chove naqueles 20 dias e ainda tu não tem estrada, tu perde a safra, que é aquilo que, como eu digo sempre, é a galinha né, dos ovos de ouro do país. Basta dizer que numa feira que teve a semana passada, terminou sexta-feira em Ribeirão Preto, em São Paulo, a Agri-Show, que é a maior feira de máquinas. É, agrícolas e equipamentos para a pecuária da América Latina. Em 2015, eles venderam 1,9 bilhão, 1,9. Agora com toda a crise, venderam 1,95 bilhão. Quer dizer, aumentaram as vendas do AgriShow, Então, a pecuária e a agricultura que realmente fazem esse apoio ao país, mas os governos trabalham de costas. Basta dizer o estado das nossas estradas no interior. É realmente vergonhoso. Eu tenho vergonha de falar com um produtor rural, né, Porque com um caminhoneiro, porque hoje em dia também os caminhões que circulam nessas estradas não são caminhãozinhos pequenos, só carretas e carretas buscando grãos. E, como eu disse, essa colheita dos grãos ela tem uma janela, um período muito pequeno. Quer dizer, você tem que fazer a prevenção das estradas antes que comece. Então, não é começou a colheita, bom, nós vamos lá, agora dar um arrumar na estrada. Não é assim. Tudo tem que ser feito antes na agricultura. Senão, de onde vão tirar o sustento? É, uma, é algo que se para impossível. Então, vereadora. César gain, seria bom o senhor dar uma proseadinha lá dentro do governo para a próxima safra, porque essa já não adianta. Essas estradas e o próprio tempo, né, as chuvas, já diminuíram bastante a questão da colheita, da produção, por esses fatores. Quer dizer, o governo, os governos, é, historicamente, assim não fazem a sua parte. Não, Olha. Tem alguns tipos de pessoas que nós, como vereador, como políticos, não conseguimos falar com as pessoas. Ficam com vergonha. Tu tem vergonha de falar com o um paciente, falar com o um produtor rural, falar com o um caminhoneiro. As coisas funcionam desta maneira. Não sei o que fazer. Os nossos prefeitos, e parece mentira que tudo quanto é candidato a prefeito é urbano, né? Então esses prefeitos mesmo os candidatos, até nossos colegas aqui que são urbanos, tem que dar uma olhadinha para o meio rural. Senão até onde vamos? Como vão ficar as coisas? Eu acho que não tem que arrumar um prefeito candidato do interior. hein, vereador João Carlos, Porque os urbanos eles não eles não querem saber muito e parece que eles não sabem da onde vêm os recursos, da onde eles vivem. Quem sustenta o país? Outro dia eu estava vendo e até mostrei para o vereador Werner Rempel é, que o pessoal da, do agronegócio do país dizendo que o agronegócio é maior do que o governo é maior e o governo se dá conta dessas coisas. Então, olha, a gente anda. Muito indignado, isso fica triste, triste de circular aí pelo interior. Eu recomendo que as pessoas até nem circulem, porque é uma tristeza. Tu vê aquele maquinário, aqueles caminhões, toda a tecnologia, e olha para a estrada, né? a estrada não, né? não condiz com todo o trabalho que se faz. Seria isso, uma boa tarde. Obrigado. O vereador Manuel Badk, democratas, espaço de dez minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereador João Chaves, que está na presidência desta casa nesse momento, venho também preocupado esta tribuna onde a perda de um jovem de 22 anos, universitário, com o um sonho de salvar vidas, é ceifada a sua vida pela negligência. Mas não a negligência do fato, mas a negligência de um governo aonde a saúde está demonstrando no dia a dia... Que não tem uma meta para ser cumprida, assim como falamos hoje anteriormente na área da segurança, falta gestão. E essa gestão, no nosso entendimento, é a nível nacional, estadual e municipal. E falar sobre H1N1, ao qual nós, como catedrático, como professor na Universidade Federal de Santa Maria, e realizamos seminário essa semana com o curso de farmácia e também com o curso de enfermagem, relembrar, senhores vereadores, que é semelhante àquela grande pandemia da gripe espanhola em 1918, que inclusive ceifou a vida de um presidente da República, e que naquela ocasião nós não tínhamos a tecnologia, o conhecimento que hoje temos no país e que nós temos um caminho para combater a gripe, é a imunização maciça do povo brasileiro. Nós temos que ter essa consciência, junto ao Ministério da Saúde, que a melhor prevenção é a vacina que vai produzir anticorpos e evitar que o paciente tenha a enfermidade. Então, nós protocolamos aqui na casa, pedimos e reforçamos agora que os servidores da casa recebam a vacina H1N1. Para não termos o de que nem teve o curso de medicina da Universidade Federal de Santa Maria, no qual nos incluímos como professor. Também peço ao prefeito municipal que se sensibilize e que traga vacina, que faça com que os laboratórios tenham uma produção maior, inclusive nem mais vacina, pagando se tem. Pagando-se tem. E que, me perdoe os laboratórios, mas começou com valor e já duplicou o valor da vacina hoje a um custo de R$ 200 reais a dose. É uma exorbitância. Mas pedir ao prefeito que também faça aos seus servidores do município, às nossas escolas, os nossos professores. E por que que eu digo isso, vereadores? Porque o aglomerado, meu líder de governo, as pessoas se unem e o espirro, o contato, aonde um está contaminado, pode contaminar uma coletividade. Tanto é verdade que todos os alunos do curso que tiveram contato com essa menina estão em observação, porque o período de incubação do vírus, do contato até a doença, é em torno de três a sete dias. Então, aproveitar esse momento e alertar a população e aqueles que nos ouvem pela TV Câmara e que transmitam a outras pessoas que... Não se auto, não faça automedicação. Qualquer sintoma semelhante a uma gripe, dor generalizada, tosse, espirro, enfim, procure uma orientação médica. Porque muitas vezes os paracetamol, outros medicamentos vão agravar ainda o fato. Porque o vírus, ele não tem uma vida própria, ele depende da célula humana para replicar. É diferente quando se tem uma bactéria, se toma um antibiótico e se tem muitas vezes a cura. O vírus volta a frisar. O melhor caminho é a vacina. Por isso que também nós encaminhamos a nível da Assembleia e levou o deputado estadual, e que algumas pessoas criticaram que o Estado também tenha a vacinação. E por que não, senhores vereadores, partir desta casa um documento pedindo ao Ministério da Saúde que faça uma imunização no país. Por que não? Eu tenho absoluta certeza que o custo é bem menor em relação a muitas pessoas que vão parar nos hospitais, sendo hospitalizados, tendo um custo hospitalar que vai pagar muitas e muitas doses um hospitalizado. Então eu acho que é de imediato essa ação e que tenhamos uma imunização maciça do povo brasileiro e dizendo isto dar alguma alerta que as crianças nas escolas tenham sempre a higiene como principal princípio evitar contato em alguns ambientes ter as mãos sempre limpas porque a mão é um veículo de muitas e muitas doenças então, fica aqui esse registro, esta preocupação, e que nós possamos né, ter as vacinas, porque não escolhe. Essa história de fator de risco é balela. Para mim, é uma forma de tentar dizer que alguns não precisam. Todos nós precisamos da vacina. O exemplo foi esta jovem de 22 anos. Também aproveitar esse momento. Para dizer que a universidade sim, e aí eu fico triste quando vejo o Marionaldo, ao qual eu tenho um carinho, uma admiração, dizer que a universidade não pode atender porque falta uma ambulância, é vexatório. Mas numa universidade que para nós darmos aula eu tenho que comprar álcool agora, a partir de agora, porque não tem álcool para dar uma aula prática. Essa é a educação do Brasil que a a nível nacional nós sabemos que os recursos que poderiam ser investidos para isto algumas pessoas se completaram mas espero que a cadeia esteja próxima para eles, independente de partido. Já sei que tem de outros partidos, vamos fazer uma faxina, vamos ter pessoas com mãos limpas no Brasil e eu acredito que o Brasil pode mudar. É... Vereadora Marta, quando falaste de Renato Dutra Pereira, e agora mudando um pouquinho, a senhora falou sobre apicultura, abelha, o qual temos um grande amigo, o professor Silvio, seu compadre, professor da nossa universidade, e que o Renato Dutra Pereira é militar, aposentado, era da Polícia Rodoviária Estadual, e casualmente o pai dele era compadre do meu pai, então por isso que a gente tem uma relação de família. Também gostaria de dizer que tivemos representando esta casa na tarde de hoje na Casa de Saúde, igual, ao, a qual alguns vereadores se manifestaram a respeito, e que realmente 15 leitos foram disponibilizados. A área de traumatologia é, tem condições para realizar muito mais ainda, e aqui fica uma provocação para nós mesmos, que nós possamos, através da Comissão de Saúde, já conversamos com as cefas, conversamos com a Secretaria Municipal de Saúde, é, com a Secretaria Estadual, através do Dr. Moacir, que é nosso companheiro de rótere, é, e também com representantes da Casa de Saúde, para que nós façamos uma reunião, uma audiência, porque a, a Escola de Medicina precisa de um hospital escola. Então, a universidade, e aí o que nós podemos trabalhar? Junto ao MEC, recursos para investir na Casa de Saúde e também ao Ministério da Saúde. Então, eu vejo uma luz, uma possibilidade e também emendas parlamentares. De repente, tendo um projeto bem elaborado, nós possamos, vereador Werner, que faz parte da Casa de Saúde na, na área de. É, nefrologia, né? que nós possamos elaborar um projeto e buscar recurso, dizendo que não é para Cefas, é para Santa Maria, porque o atendimento é SUS. É que nem o hospital universitário, é um hospital escola, 100% SUS. E é isso que nós queremos da Casa de Saúde. Então, seria essa minha consideração na tarde de hoje, e dizer que não se automedica... Automedicação... É um perigo. Por isso, se alguém tiver uma sintomatologia semelhante à gripe, procure o mais rápido possível o médico e fique em observação. Vírus não se brinca. Ele já demonstrou em 1918, quando tivemos a epidemia da gripe espanhola. Vamos evitar que isso aconteça no nosso país. Obrigado. Próximo orador, vereador João Caos, da bancada do PMDB, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, vereador João Chaves, vereadora Marta Zanella, vereador César gay vereador Werner Hemp, que compõe essa mesa, demais vereadores, vereadoras, público presente nesta casa, telespectadores da TV Câmara. Eu só quero comunicar, senhor presidente, a, a esta casa e também a nossos telespectadores, que hoje foi protocolado e aceito pelo presidente desta casa, que é a forma do regimento requer da formação de uma, de uma frente parlamentar é, em defesa dos animais e também o convívio dos mesmos com a sociedade. Porque eu ouço falar bastante e a, a defesa dos animais certo temos que ter a defesa dos animais mas também temos que saber que eles convivem com os seres humanos E aí nós temos que trabalhar vereadores e vereadoras esta esse convívio e eu acho e tenho percebido que vários vereadores já fizeram ações nesse sentido, Mané, o vereador Maneco, vereador Denadim, vereador Tavores, enfim, o vereador Isaías. Mas eu acredito que uma frente parlamentar pode reforçar, sim, e pode auxiliar esta, esse tema, o vereador João Chaves, que não tem como não sairmos fora dele. É um tema que convive diariamente conosco e vai continuar. Por aí fora. Porque todas as casas praticamente têm um animal. Ou é um gato, ou é um cachorro, ou é um cavalo, ou é uma galinha. Todas residências, todas as pessoas têm seres animais. Quase todas. Só que não tem na verdade, Santa Maria e quase todas as cidades do nosso estado não tem uma lei, uma obrigatoriedade específica que defina -se esse, esse, esse tema. Se tu vai na rua de carro o a pé, os cachorros estão no meio da rua. Estão à vontade. Cavalos também. Aí tem... O direito dos animais. Mas como é que vai passar de carro e se bate naquele animal? O animal vai sofrer uma lesão. E o cidadão também pode sofrer a lesão. Não é isso, vereador Tavores? Então acho que esse tema tem que ser tratado com seriedade. E esta casa tem 21 vereadores. Tem outras frentes parlamentares, vereador Tem outras frentes parlamentares em outros temas. E este vereador, eu fui criado no interior. Eu sei realmente a importância dos animais na vida das pessoas. É importante, é necessário, é terapia, é amor, é tradição. É um monte de coisas, só que a gente tem que entender que o nosso direito vai até aonde chega o direito do vizinho ou do cidadão que está na rua ou do próprio animal e o animal do próprio ser humano existe para para mim no meu entendimento regras que têm que ser claras e definidas. Tem que ter um encaminhamento, tem que ter responsável, tem que ter multa, tem que ter local. Enfim, esse debate, vereadores, é um debate que essa casa deve sim se aprofundar. Talvez este ano é um ano que pode ser um ano eleitoral, pode ter prejuízo, pode não avançar tanto. Mas nós vamos ter que seguir isso aí, vereador Werner. Porque essa causa, esse caso, essa situação não pode continuar a vida toda dessa forma. Uns querendo colocar a culpa nos outros. Ou os animais estão mal cuidados, ou estão usando os animais para trabalho. Enfim, temos aí. Lá na, na Assembleia Legislativa, já uma frente parlamentar de deputados, aonde o presidente é o deputado Gabriel Souza, e ele vem fazendo um trabalho muito bom, com bastante resultado, com bastante informação, encaminhamentos pelo Rio Grande afora. Temos trabalhando e já viemos há tempos convidando o deputado para que faça nesta casa uma audiência pública da Assembleia para tratar desse tema. E só falta nós definirmos uma data agora do mês de julho, vereador Isaías. Vamos chamar toda a nossa população que, que se importa com o tema, tanto de Santa Maria como da região. Pode ser de São Pedro do Sul, pode ser de Leirão de Aguiar, isso é um tema regional, é um tema que abrange a todas as famílias e a todas as cidades. E dentro desse, desse dessa parceria, eu diria assim, com o apoio do, dos deputados, nós poderemos aí tratar desta causa, desse problema daqui em diante, com como parlamentares, como coletividade, não tentando se individualizar. Vamos trabalhar em equipe, em parlamento. Isso eu acho que é o nosso dever e é a nossa proposição. Já temos assinado o nosso requerimento: o vereador Maneco, o vereador Coronel Vargas, o vereador Doutor Ovídio, o doutor Coronel Tavores, Denardim, vereador Denardim e vereador Isaías Romeiros. E também está aberto para que outros vereadores possam fazer parte. É, Desta frente, e vamos ver o que é que a gente pode debater e que a gente pode encaminhar para o governo municipal e para a sociedade. Nós não podemos achar que a prefeitura tem que ser culpada de tudo, porque a prefeitura nada mais nada menos administra o que é de todos nós, tudo que a gente colocar de despesa na prefeitura, vereadora Marta, é nós que vamos pagar. Você acha que a prefeitura tem que comprar uma chácara e botar todos os animais? E aí, o dinheiro vai sair de onde? Vai sair do nosso bolso? É mais um imposto que vamos ter que pagar. Temos que ver uma solução, mas temos que é, nos responsabilizar e temos que também cobrar de quem for culpado é, uma responsabilidade por aquilo que ele está colocando no meio de todos, que são é os animais. Então, essa é a nossa proposição, e aí eu encerro, senhor presidente, vereador João Chaves, esse pronunciamento que se refere a essa proposição da frente parlamentar que vai tratar dos animais em, em, no meio ou seja inserido a nossa sociedade. E passo a pedir ao senhor a autorização para usar dez minutos da comissão especial. É, da saúde que cuida do Hospital Regional de Santa Maria. Dez minutos, então, em nome da comissão. Concedido. É, eu queria comunicar também ao Parlamento e à nossa sociedade que essa comissão especial foi criada no ano passado no sentido de acompanhar a conclusão da obra do Hospital Regional e a sua. A sua eh, colocação e funcionamento daquela casa. E hoje, nesta casa, mais do que um vereador já falou neste tema. A gente reforçou e renovou essa comissão esse ano com o vereador João Chaves e o vereador Maneco, porque achamos que isso é um caso de extrema importância. O Hospital Regional. Para nós hoje, vereador Maneco, já é questão de ordem. Já é questão de honra. E já é questão de respeito a duas situações que eu considero fundamentais, que é o dinheiro público que está lá 50 milhões e que se for corrigido hoje vai valer e vale 100 milhões. É essa informação que a gente tem. 100 milhões vale aquele hospital lá. E também o segundo quesito mais importante, que é a nossa saúde, da nossa população. Nós já falamos várias vezes com o poder do governo do Estado, com as secretarias, e aqui nesta casa, muitas vezes, foi questionado e defendido. Abster como uma empresa, como uma empresa que seria a única e a melhor opção. E eu sempre defendi que teria que ser aberto outras possibilidades, porque essa empresa, ela se alimenta, ela sobrevive com o dinheiro federal. E eu questionava e várias vezes fui contrariado questionava vereadores e vereadoras se o dinheiro do governo federal viesse a faltar quem é que ia bancar essa empresa Pois bem pois já temos a resposta agora a empresa não quer mais não quer mais porque ela sabe que não vai ter dinheiro para bancar. Como é então que essa empresa poderia ter pego ou assumido essa responsabilidade? Com certeza, hoje ela estaria em maus lençóis, porque ela não ia conseguir tocar aquilo que ela assumiria no contrato, porque ela não tem capital próprio e não tem gerência própria. Ela é patrocinada. E tocada, gerenciada pelo governo federal, com assessores indicados da Secretaria de Educação. E se terminar o dinheiro? E já terminou? É essa minha alerta que eu falava, fazia naquela época. E aí todos me chamavam de político, que eu estava preocupado com um partido. É só questão de análise, vereador forte. A gente é comerciante e sabe quem tem e quem não tem. Quem trabalha para os outros, patrocina se e o cara pagar. Caso contrário, findou. Então eu queria dizer que o nosso entendimento que o governo do estado é responsável por esse hospital. Sempre achei isso. E aí o, o governo do estado Falou com o Hospital do Santiago, Faxinal do Soturno, Moinhos de Vento, Hospital Mãe de Deus e a própria empresa Mistério. Mas, até hoje, não tem uma definição. E eu acredito que essa comissão, vereador João Chaves, e esta casa, representando a Sociedade de Santa Maria, vereador Denardim, nós temos sim responsabilidade e temos poder e obrigação de chegarmos diante do governo do Estado e pedir uma solução. Caso contrário, esta casa também estará se abstendo do seu trabalho, mesmo que nós somos um parlamento municipal. Mas a gente tem essa necessidade. E nós estamos indo, vereador Chaves. O vereador Maneco não vai poder ir. Quinta-feira, no governo do Estado, para pedir uma explicação. E a explicação e a resposta, vereadora Sandra, que nos derem, nós vamos voltar e contar nessa casa. Porque se for um enroleixo, nós vamos ter que encaminhar de outra forma. A gente não pode ficar com os olhos fechados dizendo que está tudo certo. Não está certo. Tem 50 milhões do povo lá e tem que ter uma resposta. E o nosso município tem essa obrigação, o nosso parlamento, que nós representamos o povo, nós temos, vereador tavares essa obrigação de, pelo menos, nos sentir no direito de que o Estado dê retorno para nós na questão do hospital regional. Isso é direito, isso é dever, isso é dinheiro público e saúde pública. E não vamos aqui fazer discurso político partidário. Porque está todos envolvidos no mesmo balão. E não dizer que a empresa X ou B é melhor que a outra, porque já foi para debatir nessa casa. E aí a tal empresa que era poderosa, faliu, ou amanhã ou depois não tem condições, porque o governo federal é que banca ela. E se não tiver dinheiro do governo federal, ela não vai ter condições de vereador César alguém. Então a gente tem que ter empresas. Administração própria e o Estado é responsável sim, porque o Estado pegou o dinheiro emprestado para fazer o prédio. Daqui a pouco uma parceria com o Governo Federal. Daqui a pouco uma parceria com a Prefeitura Municipal. Mas a responsabilidade da gestão é de quem pediu o dinheiro, de quem pediu o investimento e de quem aceitou o investimento. E o Santa Maria também aceitou. Nós também aceitamos. Então a cidade precisa, as pessoas precisam, e nós vamos, então, a Porto Alegre, nesta quinta-feira, para que, com certeza, sexta, a semana que vem, nós viremos aqui, eu e o vereador Chaves, João Chaves, para dizer o que a gente ouviu lá na Secretaria, lá com o nosso secretário de Saúde, João Gabardo dos Reis, e a dona secret... a funcionária, diretora da assistência técnica do planejamento da Secretaria de Saúde do Estado, a dona Aglaé Regina da Silva Alberto. Nós vamos conversar com eles e a gente vai ver o que, que a gente passa para esse parlamento, mas eu me sinto, eu me sinto, e acho que os 21 vereadores também, na responsabilidade de dar uma só resposta ao nosso povo de Santa Maria e também da região central do estado do Rio Grande do Sul. Dito isso, senhor presidente, vereador João Chaves, eu peço mais dez minutos para falar da comissão da travessia urbana, da comissão especial que atuou como presidente. E eu estou economizando, vereador Forte, temos dois minutos lá que eu já vou passar para outra comissão. Mas é preciso. Está concedido os dez minutos. A comissão especial que, que acompanha a travessia urbana, e aí eu vou dizer por que que vou falar, e a minha preocupação faz parte do vereador Chaves e do vereador... Tavores, nós criamos essa comissão em nome desse parlamento, mais vereadores, preocupados com as pessoas que moram em torno daquela, daquela BR, que são cidadãos de Santa Maria, vereador Jorjão. E agora, aquilo que a gente temia está nos jornais está nos jornais a possibilidade da BR. 287 e 158, a travessia urbana fechar ou parar. Eu diria que a nossa preocupação, vereador Daniel Diniz, que uma vez em 2014, nesta casa, o nosso nobre deputado federal, Paulo Pimenta, veio a esta casa fazer um relato do seu trabalho, que é belíssimo, para Santa Maria. E região. Mas, na época, o deputado alencou a possibilidade de fazer duplicação em muitas BRs no centro do coração do Rio Grande, em especial Santa Maria. E duplicaria a faixa nova, duplicaria a faixa do Minuano, duplicaria. A ida para a quarta colônia, duplicaria, é, fazia uma rua, uma, uma faixa, Santa Maria, Santo Ângelo, enfim, foi uma série de duplicações. E eu vim essa tribuna e lembro muito bem que questionei o deputado, não contrariando e não a importância das obras, mas será que aquilo realmente era obras previstas? que possíveis, vereadora Sandra. Será que não seria só um sonho? Será que o Brasil estava preparado para todo esse investimento? Será que nós teríamos um futuro, um retorno desses projetos? Isso que eu questionei, do deputado. Não, a necessidade. Pois bem, hoje nós temos uma dessas obras em meia viagem ou menos de meia, e com a possibilidade de parar. Como é que nós vamos pensar nas demais? Como é que nós podemos vir num período eleitoral sem a possibilidade financeira? Porque a, a possibilidade financeira apareceu agora. Mas se ela apareceu agora, ela existia lá atrás. Nada é por acaso na matemática. Nada é por acaso na matemática. E quem é estudioso e entende sabe do que eu estou falando. Se não tem hoje é porque lá atrás estava previsto que não teria possibilidade, ou que era um risco garantir a possibilidade dessas obras. Fui chamado pelo vereador Daniel, de pessimista, e eu respeito. Talvez eu fosse, talvez eu tivesse errado. Mas eu queria lembrar esse parlamento, vereador, que talvez eu não fui pessimista e até torcia para que fosse. Hoje nós temos um grande risco da nossa BR-287, mas, enfim, eu queria dizer aqui que o mais importante, vereador Daniel Diniz, e a tempo já vinha percebendo a dificuldade de falar com a empresa que está fazendo o levantamento, é a Skill Engenharia, responsável é a dona Melissa. Ela iniciou o cadastramento lá em cima, na parte de lá da e veio até o trevo da Santa Marta. E parou. E eu tinha preocupações e perguntava o Gertoneto por que parou? Porque ali tem pessoas, tem seres humanos, e tem crianças, e eu já falei nessa casa, esse é o ponto principal da nossa comissão. Até que se a BR parar por um ano, dois anos, menos mal. Porque a tentativa foi feita de investimento. Não estamos contrariando isso. Agora, aquelas pessoas ficar lá por mais três anos num barranco, aí sim é caso de polícia. Aí sim é caso de intervenção, de, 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 de denúncia no Ministério Público. Porque não é possível uma meia dúzia de troco, 300 milhões para fazer a obra e nós não conseguirmos uma miséria, para tirar aquelas famílias e colocar num lugar adequado, vereador Chaves. É essa a minha preocupação. Se essa obra para, aquelas pessoas que estão lá esperando, ansiosas, o seu destino, para onde irão? Qual é o encaminhamento? Vão ficar por três ou quatro anos no barranco, sem saber a sua real situação. Tentei várias vezes, várias vezes os vereadores que acompanham essa comissão sabem, e devem estar preocupado que o vereador presidente não define a reunião, é porque o engenheiro Toneto não nos atende. Então, se o engenheiro Toneto não nos atende, eu responsável pela obra em Santa Maria, vereador Daniel Diniz, peço que o senhor intervenha. Nós temos tentando para conversar, para falar com essa empresa, para ver se pelo menos a situação das famílias. Vereadora Sandra seja encaminhada, já é um sentimento positivo, já é um sentimento de, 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 de preocupação, e já é um sentimento de encaminhamento menos preocupante para esta casa. Agora, não dá para acreditar que, no momento, de repente, num, num relâmpago, para as obras, as empresas se recolhem, isso aí acontece, como aconteceu com o posto de saúde, de, de, de segurança, lá da Zona Norte. Você recolhe tudo e fica lá as pedras e os buracos. Então vem aqui, senhor presidente e senhores vereadores, falar desse encaminhamento, falar dessa preocupação e dizer que este parlamento, com certeza essas duas comissões, vão dar retorno nessas duas grandes obras que tem Santa Maria e que estão uma pronta, sem funcionamento, e a outra no eminência de parar. E ainda deixando as pessoas sem saúde e as das BR na beira do precipício ou no, no barranco, sem saber os seus destinos finais. Muito obrigado, senhor presidente e senhores vereadores. Desculpe ah, o tamanho, o, o, o alongamento do discurso, mas era necessário falar isso à nossa população. Muito obrigado. Em comunicação da liderança pela bancada do PT, o vereador Daniel Diniz. Estamos por um espaço de é dez minutos. Senhor presidente, vereador João Chaves, vereadora Marta Zanella, vereador César Gain, Paulo Denardim, vereadora Sandra, Manuel Batk, Jorge Trindade, Werner Hempel, vereador João Caos, vereador Tavores. Nossos assessores, público que também nos prestigia, dependente das colocações do vereador João Caos, já havia solicitado esse espaço de comunicação da liderança do nosso partido, justamente, vereador João Caos, para falar sobre o trabalho do nosso líder, do nosso deputado, do nosso amigo Paulo Pimenta, que muito faz, que muito fez e com certeza muito fará pelo nosso município de Santa Maria e o deputado Pimenta está de parabéns pela sua trajetória, pela sua história, Paulinho Denardim, você que foi colega dele aqui como vereador, conhece aquele jovem estudante que começou aqui como vereador, defendendo o movimento estudantil e hoje é uma das referências do nosso partido a nível nacional. E com certeza, vereador César Guem, nos orgulhamos muito do trabalho, da, da dedicação e do comprometimento político do deputado Pimenta com a nossa cidade de Santa Maria. Poderia citar aqui, ano a ano, iniciando lá em 2003, quando destinou mais de 1 milhão 232 mil em recurso à emenda parlamentar para Santa Maria. A exemplo de 2012, que destinou mais de 15 milhões, e, recentemente, esse ano, destinando mais de 1 milhão mil reais em emendas parlamentares para o nosso município. Total até hoje, nesses anos de mandato, mais de 66 milhões 207 mil reais para o município de Santa Maria. Mais a travessia urbana e a BR-158, somadas, vereador João caos em torno de 435 milhões. Eu gostaria de saber qual foi o político na história de Santa Maria que conseguiu mais recursos para o nosso município. A política, ela é feita de discurso. A política... Ela é feita de atitudes. Mas a política, vereador João Calcio, ela é feita principalmente de números. Principalmente de números, que são o resultado, senhores vereadores, de uma eleição, de um reconhecimento da população. E não é à toa que o deputado Pimenta, um vereador forte, vem sempre sendo um dos políticos mais reconhecidos e mais votados do nosso município, da nossa região e do nosso estado do Rio Grande do Sul. Faço um desafio para a Vossa Excelência trazer aqui quais foram os valores, quais foram os recursos que o seu deputado, Alceu Moreira, conquistou para o nosso município. Consequentemente, ao seu Moreira tem um mandato bem menor que o deputado pimento mas é um deputado federal que poderia pisar mais vezes aqui em Santa Maria poderia estar lutando para solucionar vereador sai alguém o problema das creches que é um problema nosso que não é um problema do governo federal não é um problema do governo estadual e não é um problema do governo municipal é um problema nosso nós somos políticos nós somos os responsáveis por ajudar a solucionar os problemas. E eu vejo alguns deputados a caírem aqui de paraquedas em época da eleição. E convido, talvez, a todos os parlamentares, vereadores dessa casa, a Sociedade Santa porque nós estivemos em Brasília, eu, o vereador Jorjão, o vereador Demar, levando o nome da nossa frente parlamentar, vereador Manuel Batik. Na qual assinamos vários ofícios e requerimentos para praticamente quase todos os deputados que fizeram mais de mil votos aqui em Santa Maria. E você sabe qual foi a resposta? Até hoje eu não recebi nenhuma. Não recebi nenhuma. Mas respeitamos deputados que fazem por Santa Maria. A exemplo, o vereador Manuel Bático, do deputado Nix Lorenzoni, que não é do meu partido, mas está permanentemente aqui em Santa Maria. Não tem problema nenhum de ser um partido do DEM, que eu não vou elogiar. Agora, querer dizer que o deputado Pimenta, ou tentar dizer que o deputado Pimenta disse, vereador Werner, que ia duplicar Santa Maria-Porto Alegre, Santa Maria-A3-290, claro que o deputado Pimenta é um otimista. Claro que o deputado Pimenta é um otimista. Quem é que não quer isto? Quem é que não quer sair de casa todos os dias? O Vereador Paulo Bernardinho e dizer assim: Eu quero ter um bom dia de trabalho com a minha equipe. Eu quero voltar para casa e encontrar bem a minha família, meus amigos, meus familiares. Diferente de quem só puxa para trás daquele discurso do quanto pior melhor, aquele discurso que porque o cara é do PT. Não dá para dar valor pelo que ele fez. Eu poderia citar aqui algumas obras que esse nobre deputado fez por nossa cidade. E, repito, desafio, desafio em outros governos, não ser o do presidente Lula, da presidenta Dilma, além da passarela da Orlândia, vereador João Carlos, que o senhor me diga algumas obras que foram feitas aqui por governos que o senhor a vida inteira defendeu. A vida inteira defendeu. Não podemos esquecer que essa travessia urbana vai mudar a realidade de Santa Maria. E o próprio prefeito Schirmer diz isso: que os parques que ele. as áreas que ele comprou, alguém um dia tem que iniciar. Alguém um dia vai ter que iniciar. Ele cita o exemplo do Parque da Redenção, que demorou 50 anos para ficar pronto. Agora, quando a travessia urbana ela está no auge, todo mundo aparece na foto. Todo mundo quer ser o pai da criança. Mas quando faltou recursos ano passado, diminuiu os valores, era culpa do pimenta. Eu quero ver na inauguração se vão reconhecer isso. Porque ele sim é um grande lutador, junto com outras lideranças da cidade. A BR-158, que mataram mais de 40 vacas para fazer churrasco lá, o vereador César que o senhor tem propriedade naquela região. Nunca na história foi feita. Quem assumiu a responsabilidade, correu atrás e disse que seria uma bandeira do seu trabalho, era o deputado Pimenta, vereador João Calço. A 392, que está em processo, um processo acreditou eu que delicitação licitação entre o Trevo da Uglione e o Minuano, mas o passo foi dado vereador João Calço. O senhor quando quer construir uma casa, o senhor tem que comprar o terreno primeiro. Não dá para ser do negativo, não dá para ser pessimista. Não dá para trazer para cá o discurso de quanto pior melhor. O discurso do ódio. Se é por isso nós ia pegar ia ser negativo em tudo de todos os projetos que vêm para essa câmara do prefeito Schirmer. A faixa de Camobi, no governo Tarso Gerro, vereador Jorjão, em várias vezes tivemos lá em reunião, Junto com o deputado Pimenta, junto com o deputado Valdeci, governos e mais governos passaram lá e só fizeram o projeto. Mas alguém tinha que iniciar da Igreja do Amaral até aqui o Castelinho. Foi no governo Tarso. Com certeza o seu governo tem que continuar, tem que continuar. E antes de falar da travessia urbana, tem que olhar o que o governo do Estado está fazendo na faixa de Camobi. Poderia estar tá fazendo muito mais do que está fazendo hoje. Ali Avenida do Exército, Coronel Tavares. O que era Avenida do Exército hoje o deputado Pimenta botar a mão e o dedo. Era uma catapora, buraco atrás de buraco. E hoje está lá Avenida do Exército. Avenida Roraima, Vereador Manuel Badic. O que era Avenida Roraima o cheiro de esgoto que era aquilo? Era horrível, o fedor que tinha lá. Hoje é um cartão postal os domingos. Lhe convido para o senhor ir lá na Avenida Roraima, Vereadora Marta. Avenida Oswaldo Cruz, Avenida João Machado Soares, em Camobi, vereador Jorjão. Tudo fruto da nossa articulação, da nossa parceria com o deputado Pimenta. A parceria de vários vereadores. Então não dá para tentar vir aqui na tribuna desconstituir um trabalho porque o governo está em crise, porque o país está em crise. Respeito as suas posições, as suas declarações, mas eu tenho a consciência tranquila que o deputado Pimenta foi o deputado que mais trouxe recursos para o município de Santa Maria. Muito obrigado a todos. Não havendo mais nenhum orador escrito, encerramos a presente sessão e convocamos para a próxima quinta-feira no mesmo horário, nesse mesmo local. Uma boa noite a todos.